Pode começar então, é o que Tá. começa, né? Olá, boa tarde, sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas a esta importante atividade do nosso programa de pós-graduação em Física da Universidade Federal de Mato Grosso. O nosso programa de pós-graduação foi criado em 2005 pela CAPES, um curso de mestrado, e desde 2005 o programa de pós-graduação já otorgou grau de mestre a 120 alunos. Durante esse período. Em 2015, tivemos autorizado pela CAPES o curso de doutorado e, em 2016, tivemos a primeira turma de doutorado sendo iniciada. Então, hoje é um dia muito especial para o programa, onde o primeiro aluno de doutorado vem a defender o seu trabalho que foi realizado nesse período. Eu parabenizo a equipe que desenvolveu o trabalho, que esteve envolvida, na pessoa do professor Alberto Sebastião de Arruda, a quem passo a palavra para, como presidente da banca, iniciar o trabalho de apresentação da tese de doutorado. Muito obrigado a todos. Passo a palavra para o professor Alberto. Bom, primeiramente, vou apresentar a banca. Então, vou apresentar pelo mais longe. Começo mais longe. Então, mais longe, eu cheguei em primeiro exemplo lá na Universidade Estadual de Santana, tá? Então ele fez doutorado com o FRG, na UF, né? Junto comigo, aliás, depois de mim, né? Então é um professor com alta produtividade, né? O segundo é o professor José Ricardo Souza, né? E é um só este ano que José Ricardo Souza. E todos os anos, desde 2005, todos os anos, vem pelo menos uma vez aqui na UFM. Tá? Então, é o cara mais próximo. Né? E o terceiro é o Antônio Gancho. Então, o Antônio Gancho veio aqui uma vez com uma banca de um aluno de mestrado. Tá? Então, ele começou a carreira de docente na UFMS, tá? na Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. Né? E um dia por acaso ele chegou no curso de base e foi para mim. Hoje ele é professor da Universidade Federal de Lavras, tá? Também faz um bom trabalho em física, né? É um cara muito competente. Bom, e o terceiro membro do sistema da banca é um ex-aluno nosso, né? O cara fez graduação, licenciatura, mestrado, e só que doutorado ele fez na UFRJ. Ele voltou para cá e hoje ele é professor na Universidade Federal de Mato Grosso, no campo de Baja Grande, tá? Então, ele está começando a carreira, tá? Como professor do UFM, tá? E ele é super, tá? Bom, e depois, os dois outros membros da casa é o Godoy e o Rupp. Então, o Godoy, a gente dispensa a apresentação, né? E o Rupp deve ser o cara mais popular do IF, né? O cara mais que se conhece, tá? Bom, então, vamos começar, né? Vamos começar aqui a apresentação, né? O Thiago, aluno também da UFMT, que fez licenciatura, depois foi mestrado. Com mestrado, ele conseguiu passar no curso, né, da Universidade Federal do Acre, né? Hoje ele é professor na Federal do Acre. Tá? Então, depois do voltou, né, agora está conseguindo terminar o doutorado. Tá? Então, vamos começar, né, e passar a palavra para o Thiago, né? Liderado, Tiago, 60 minutos, e até agora, pela apresentação, você não caiu desse tempo, né? Então. Tentar ser um pouco mais rápido, mais sucinto. Boa tarde a todos. Eu vou colocar a apresentação. Deixa eu só colocar aqui. Aqui.
Todo mundo está vendo? Consegue aqui? Ok? Sim. Eu? Então, beleza. Então, eu vou iniciar esse seminário de defesa de doutorado intitulado Supercondutores Mesoscópicos via Teoria de Gibbs-Mandel, sob a orientação do professor doutor Abel Sebastião de Arruda, da Universidade Federal de Mato Grosso, com a ajuda do orientador doutor José Barba Ortega, da Universidade Nacional da Colômbia. O seminário vai ter a seguinte sequência. Eu vou começar com os objetivos do trabalho. Logo em seguida, eu vou falar sobre, dar uma introdução rápida sobre o conceito de supercondutividade e supercondutores. Depois, um pouco sobre a descoberta da supercondutividade. A teoria da supercondutividade que foi utilizada para a realização desse trabalho. A simulação computacional utilizada para obter os resultados. O formalismo GL para supercondutores de duas bandas, as equações GL generalizadas, os resultados dos supercondutores de duas bandas, um quadrado com e sem defeito central, e resultados sobre uma amostra retangular com defeitos sobre a ação de corrente e campo externo. E, finalmente, as conclusões e as perspectivas. Os objetivos, então, o nosso objetivo era estudar o comportamento de vórtices magnéticos de supercondutores mesoscópicos de uma e duas bandas com e sem defeitos, estudar a influência do comprimento de estabilização de degenes, o B, sobre a matéria de vórtices em um quadrado supercondutor sem defeitos, obter as curvas de magnetização e vorticidade em função do campo magnético externo para diferentes valores de B, obter a energia livre e a magnetização em função da aplicação do campo externo, obter a curva da voltagem versus a densidade de corrente externa e estudar o comportamento do parâmetro de ordem em função da aplicação de corrente e campo externo. Então, dando uma visão geral sobre materiais supercondutores, o que seria um material supercondutor? Acho que todo mundo que está participando, assistindo a defesa, deve ter notado em algum momento da vida que ao tocar um fio, um plug de uma tomada, você percebe que esse fio está aquecido. Esse aquecimento é em detrimento da corrente que passa daquele material em função do atrito dos elétrons com a resistência oferecida pela rede. Conforme maior a resistência, maior é o aquecimento, que é o efeito Joule, e quanto maior é esse aquecimento, maior é o desperdício de energia, maior é a perda de energia pelo efeito Joule. Com material supercondutor, isso não acontece. Materiais supercondutores são capazes de conduzir uma corrente elétrica sem perdas de energia, um aproveitamento de aproximadamente 100% a 100%, dependendo do caso. Entretanto, esses materiais, esse efeito acontece em temperaturas extremamente baixas, portanto, não existe, você não tem ainda supercondutores de temperatura ambiente, mas a busca do material supercondutor de temperatura crítica cada vez mais alta ainda está bastante em voga no meio científico. Mas em alguns locais já são utilizados, por exemplo, na subestação, aqui nessa figura abaixo, aqui no canto direito, uma subestação de eletricidade lá em Nova York, onde você tem aqui cabos supercondutores para levar a subestação até uma outra estação, um cabo curto. Existem o maior cabo supercondutor de eletricidade existe, não sei se ainda existe outro maior, né, mas o maior de 1 quilômetro foi feito na Alemanha, ainda existe lá. Esses materiais supercondutores também estão utilizados, por exemplo, na figura acima aqui no grande lado LHC, no coisor de Hadrons. Materiais supercondutores também já são utilizados aqui na medicina, por exemplo, para fazer uma magnetoencefalografia. Esses materiais são resfriados com nitrogênio, né, dependendo do material utilizado. Materiais cerâmicos são materiais, alguns supercondutores cerâmicos, eles são quebradiços, são meio difíceis de se trabalhar, por isso ainda é um desafio construir um cabo cerâmico, mas para alguns materiais, tipo titanato de nióbio, NDTI, ou disselemento de nióbio, ainda dá para trabalhar um pouco. Materiais tipo de trabalho de nióbio já é utilizado em larga escala desse equipamento, tipo para fazer uma magnetoencefalografia. Já que são materiais dúcteis, é fácil de enrolar e girar, enrolar e transformar com uma bobina. Diferente do material cerâmico, que já é mais quebradiço. Entretanto, um dos efeitos mais surpreendentes da supercondutividade é, portanto, a levitação magnética, né?
a limitação na figura acima aqui, ó, a gente observa um material superlunar orbitando sobre o mínimo, a gente observa que isso acontece porque o material superlunar ele tem a capacidade de expelir o campo magnético que introduzido do seu material, que atravessa o material. O material, ele cria uma, existe uma corrente superlunar no material que cria um campo contrário ao campo que é aplicado sobre ele. E isso é responsável pela levitação magnética nesses materiais. A levitação magnética também é responsável pelos trem balas, os trens de alta velocidade que já existem no Japão, na Alemanha, na França. Né? Entretanto, existe também uma dificuldade de se manter a estabilidade desses materiais em função da temperatura, já que é um fenômeno de baixas temperaturas, em função de um campo magnético, quando aplicado também um campo magnético, ao atingir um certo valor crítico, ele destrói o trato superprodutor, e a corrente elétrica, ao ser injetada sobre o material também, ao atingir um campo crítico, ela também destrói o trato superprodutor. É um fenômeno relativamente sensível, mas existe um monte de pesquisa na busca de estabilizar o estado da superprodutividade de materiais e poder utilizar esses materiais em larga escala. A superprodutividade, então, ela foi descoberta lá em 1911 pelo Henrique Carvalho Gomes, quando ele estava estudando a resistência do mercúrio. Ele estava utilizando filamento de mercúrio, passado uma corrente elétrica, e resfriou o mercúrio lentamente utilizando o hélio. Conforme a temperatura foi baixando, aqui no gráfico, na parte de cima, no canto direito superior, no superior direito aqui, ao chegar a atingir 4,2 Kelvin, a resistividade do mercúrio caiu abruptamente para zero. Então ela zerou e praticamente a corrente do mercúrio passou a fluir sem resistência. Isso só foi possível porque em 1908 ele tinha conseguido liquefazer o hélio. Então a liquefação do hélio bateu uma temperatura extremamente baixa, abaixo de 4 Kelvin. Então usando o hélio para resfriar o mercúrio, ele obteve o estado supercondutor. Inicialmente a gente chamou isso de supracondutividade, mas o nome acabou não pegando, e acabou ficando supracondutividade mesmo. Durante algum tempo, eles começaram a estudar e examinar outros materiais, diversos tipos de materiais, para observar, para catalogar as temperaturas críticas, o comportamento aí, quais esses materiais poderiam ser supracondutores. Né? E em 1933, foi quando surgiu a descoberta do efeito Meissner, que é aquele efeito da levitação magnética, descoberto por Martin Rochefeld, justamente o efeito Meissner, Rochefeld. Aqui na figura lá em cima, a gente observa que o material, quando está a temperatura acima dessa temperatura crítica, acima da temperatura de transição, o campo magnético aplicado sobre ele, então atravessa o material sem problema algum. E até então, quando o material atinge a temperatura crítica, quando você vai abaixo dessa temperatura e você chega abaixo da temperatura crítica, o material se torna superprodutor e ele passa a expelir, então, o campo magnético do estado que foi aplicado sobre ele. Essa linha de campo atravessa o material normal e em B a gente observa que o campo magnético é exposto no interior do material. Quando você aumenta esse campo magnético externo a um ponto de ele conseguir penetrar no estado do material, ele consegue destruir o material, o estado superprodutor e o material volta no estado normal. Materiais superprodutores, materiais puros, como o zinco, o estanho, o mercúrio, ao atingir um certo campo crítico, quando esse campo magnético aumenta muito, ao atingir um campo crítico, ele destrói o estado superprodutor. Entretanto, nessa época, na década de 30, 33, um russo chamado Chubinikov, ele estava passou a trabalhar com ligas magnéticas, tipo o titanato de nióbio, o seleneto de nióbio, entre outros materiais, e mostrou que esses materiais, essas ligas magnéticas, elas não obedecem essa regra. O campo magnético, ao atravessar, conseguir romper a barreira energética e ao penetrar no material, ele não destrói a superprodutividade. A gente vai falar mais sobre isso no meu colega trabalho. Em 1935, surge a primeira teoria fenomenológica, a teoria de Mundt-Lombon, é uma teoria que consegue explicar bem, está em concordância com os resultados experimentais da época, embora seja fenomenológica, ela mostra, ela consegue explicar bem o efeito Meissner e também explicar os materiais, as ligas magnéticas que não têm sido estável, a superprodutividade destruída quando o campo magnético atravessa o material.
Aqui na figura, a gente observa no canto esquerdo aqui o material não está normal, o campo magnético, ao atingir os lados supercondutores, ele decai exponencialmente, né, dentro do material, e esse espaço, esse tamanho, essa distância que ele entra é chamado de comprimento de penetração de lambda. Então, o campo vai diminuindo, ele atravessa o material, quando o material supercondutor de tipo 1, que são esses materiais lá no estado supercondutor, é destruído rapidamente, ao penetrar em torno de 100 nanômetros, ele já destrói a supercondutividade. Mas nas ligas magnéticas isso acaba não acontecendo. Mais para frente, na década de 50, então surge a teoria de Ginsberg-Landau, a teoria GL da supercondutividade. É uma teoria baseada na teoria da transição de fase de segunda ordem de Landau. Nessa teoria, ela possui um parâmetro de ordem, sim, esse parâmetro de ordem ele é zero acima da temperatura crítica, quando o material está no estado normal, e ele é diferente de zero quando ele passa para o estado supercondutor. Aqui na figura B, por exemplo, está ilustrando o material supercondutor e o efeito do campo magnético ao atravessar esse material. A gente observa o seguinte: quando o campo magnético atravessa esse material, as linhas de fluxo magnético aqui, eles atravessam de uma forma, não atravessam tudo de uma vez, não na forma comum que a gente conhece. Eles são agrupados num tubo de fluxo, que a gente chama de vórtices, onde cada tubo de fluxo carrega um quanto de fluxo. Esses fluxos ao redor do material, esses vórtices do material, eu falo bastante sobre isso, eles interagem entre si, eles se atraem, se repelem, eles interagem com a rede. E no centro do fluxo, no centro desse tubo, o estado supercondutor, ele localmente é zero, e ao redor dele o estado ainda está no supercondutor, e o condensado supercondutor mantém a estabilidade desses vórtices aqui. Enquanto tem os vórtices atravessando o material, ainda existe o efeito Meissner ao redor do material, vai incluir todo o material ainda. A diferença entre os materiais de tipo 1 e tipo 2 é que material de tipo 1 possui um comportamento semelhante àquele gráfico que o Anderson obteve em 1911. Esses materiais, quando tem um campo magnético incidindo sobre ele, o campo atinge um ponto crítico, o campo HC, e a supercondutividade é destruída imediatamente. A descontinuidade aqui na figura, na figura B ali, ela é abrupta. Isso corresponde ao supercondutor do tipo 1. Já o supercondutor do tipo 2 são materiais que onde o campo magnético consegue atravessar o material e vai destruindo a supercondutividade lentamente conforme os vórtices vão entrando. Então, no momento que o campo magnético, o primeiro vórtice ou os primeiros vórtices entram no campo magnético, a gente tem um campo HC1. E logo em seguida, conforme o campo vai entrando, você tem um estado entre um estado misto, entre vórtices e estado Meissner, e lá no final, quando o estado supercondutor se dissipa, você tem o campo HC2. Esses dois campos foram obtidos por Schubert-Birkhoff naquela época ainda, em 33. Na teoria geral ainda, a gente tem um comprimento de coerência. Esse comprimento de coerência corresponde à variação espacial no caso, os pais de Cooper, que corresponde à corrente supercondutora no material ainda. Naquela época, essa teoria era um pouco antes da teoria PCS, a gente fala que o comprimento de coerência corresponde à variação espacial dos pais de Cooper, mas, entretanto, na época eles ainda não tinham, o Ginsberg e a galera não tinham noção que o comprimento de coerência seria os pais de Cooper, ainda não haviam sido descobertos ainda ou postulados pela teoria PCS. Materiais do tipo 1, a rigor, né, são materiais puros, como eu falei, o zinco, o estanho, o mercúrio, e as ligas se comportam como tipo 2. Entretanto, três materiais puros, eles não obedecem a essa regra. O nióbio, o tecnécio e o vanádio são supercondutores do tipo 2. Da relação entre lambda e o comprimento de coerência. A teoria GL, da teoria GL, se obtém, aparece o comprimento de penetração de lambda, e mostrou-se que a relação entre os dois pode separar os dois tipos de supercondutores. Então, nas figuras A e B, aqui na letra A, na figura A, mostra a variação espacial do comprimento de coerência e do comprimento de penetração de lambda aqui. Ao redor, você tem o material no estado normal,
O campo magnético consegue penetrar um pedacinho do material e o estado e a supercondutividade destruída. Nessa situação, o comprimento de penetração é muito menor que o comprimento de coerência, e aqui você tem um supervedor do tipo 1. Já o supervedor do tipo 2 é quando o lambda é muito maior que o parâmetro de comprimento de coerência, onde ele consegue o comprimento de penetração de lambda e o que se o comprimento de coerência, vamos dar o chamado comprimento, o parâmetro GL, que eu vou falar mais na frente, já. A teoria BCS, ela surge já em 1957, já é uma teoria microscópica, embora a teoria de GL é uma teoria fenomenológica, mas ela está com... É uma teoria que funciona muito bem para materiais superiores do tipo 2, tanto para temperaturas próximas de TC ou para temperaturas mais distantes de TC. Os seus resultados estão em concordância com resultados experimentais, mas carecia ainda de uma teoria microscópica para explicar como que era o comportamento e o que era feita aquela coisa de supercondutor. A teoria surge em 57, onde Bardeen, Cooper e Schiffer formulam a teoria microscópica da supercondutividade. Nessa teoria, a corrente supercondutora agora ela é produzida por elétrons que eles colam, se agrupam em espinhos opostos em função dos fermos da rede cristalina, a vibração da rede cristalina. O que ajudou a embasar ainda a teoria é que antes de 57, já havia se postulado, eu esqueci o nome do cientista, que postulou que o efeito isótopo deveria corroborar o efeito entre a corrente supercondutora e a rede cristalina. Ele postulou o seguinte, que se a corrente supercondutora fosse algo puramente eletrônico, então a massa atômica, a rede não influenciaria nos valores da temperatura crítica. Então, fez-se o valor da temperatura crítica para isótopos do mercúrio, para outros materiais, e constatou-se que quanto maior o isótopo do material, menor é a temperatura crítica. Isto é, a temperatura crítica proporcional ao inverso da massa atômica. Então, ajudou a embasar a teoria do BCS, mostrando que a corrente supercondutora ela não depende puramente dos elétrons, mas também da rede da massa atômica do material. Em 59, Gorkov obtém as equações de Gibbs-Bourne-Brandau aqui, mostrando que a teoria GL ela é um caso particular da teoria BCS. Ele, como eu tinha falado sobre o valor K, o comprimento o parâmetro GL, já em 57, a Bikosov mostrou, por meio desse K que eu tinha colocado anteriormente, que a teoria GL pode separar os dois tipos de supercondutores. Aquela razão entre lambda e o comprimento de coerência, se esse kappa é menor, se aquela razão é menor que um sub raiz 2, então se kappa for menor que um sub raiz 2, você tem supercondutor do tipo 1. Se kappa for 1 maior que um sub raiz 2, o supercondutor é do tipo 2. A Bikosov previu que o campo magnético, ao atravessar as ligas magnéticas, ele atravessa na forma de vórtices magnéticos e cada vórtice desse carrega um ponto de fluxo magnético. Eles também se agrupam em redes triangulares, chamada rede de Bikosov, onde cada vértice carrega um quanto de fluxo magnético, como eu tinha colocado. Aqui uma representação, né, da rede triangular da Bikosov. Como eu falei anteriormente, esses vórtices interagem entre si, eles se atraem, se repelem, eles se juntam, podem formar vórtices gigantes, aglomerados de vórtices, e isso vai depender do material, de defeitos no material, impurezas no material. Em geral, aqui na figura A, aqui você tem um campo magnético inserindo no material supercondutor e a rede triangular, conforme mais vórtices entram, a rede triangular vai se tornar uma rede hexagonal. Nessa situação, nesse cenário aqui, a gente tem uma situação em que existe uma competição entre a forma da rede cristalina da forma do material. Como assim? Se o material for um material quadrado e for suficientemente pequeno, a geometria do material influencia na formação desses vórtices. Então, se o material for uma rede quadrada, for um material quadrado, os vórtices vão se aglomerar em forma quadrada. Se eles forem um disco, for circular, os vórtices vão formar um disco ao redor, um circular dentro do material. Se o material for um pouco maior, suficientemente grande, mais distante dos vórtices,
A rede triangular agora passa a imperar, ela fica longe da influência da, da geometria, e aí você surge então a rede triangular do Picozaroli. Em 67, a rede triangular apareceu aqui, os termos tiveram experimentalmente, aqui na figura B, sobre uma superfície de chumbo, onde eles pulverizam nanopartículas ferromagnéticas sobre o material, e elas vão se aglomerando nos topos dos vórtices, onde a gente consegue observar. Eu coloquei a primeira imagem, ela está mais escura, já que é a primeira, né, a mais antiga. Algumas imagens mais novas, elas são mais bonitas, mas eu quis colocar a primeira mesmo. Mas se a gente observar um ponto no centro, você observa um ponto aqui no centro, até o mouse, por exemplo, e você tem a rede hexagonal aqui ao redor dos vórtices aqui. Então, uma comprovação da teoria de Epicosov, das teorias de Epicosov anteriormente. Bem, vamos falar sobre a teoria geral da supercondutividade, visto que a gente praticamente usou toda a teoria no decorrer do nosso trabalho. A teoria GL é baseada na transição de fase de segunda ordem de Landau, onde a energia livre de Gibbs ela é expandida numa série de potências. Então, você tem um parâmetro de ordem abaixo da temperatura crítica, ele pode ser expandido numa série de potências. E aí a gente utiliza essa energia da equação, que é a energia livre de Gibbs, onde o parâmetro de ordem é sempre psi. Os parâmetros fenomenológicos alfa e beta aqui na equação, onde eu tenho aqui entre colchetes a energia cinética dos pares de Cooper e no final a energia magnética ao redor do material. Essa equação a gente precisa minimizar ela em relação ao parâmetro de ordem e ao potencial vetor para encontrar as duas equações de Gibbs-Landau e utilizar na simulação. Ao fazermos isso, a gente obtém as duas equações aqui. A equação 2, diz respeito ao parâmetro de ordem, né, dá uma boa. Ela corresponde à variação dos pares de Cooper no interior do material. Enquanto a segunda, ela favorece a densidade de corrente supercondutora ali. Da primeira equação, a gente obtém a condição de contorno. A primeira condição de contorno, onde ela diz o seguinte, que os pares de Cooper, a corrente supercondutora no material, ela não é igual a zero, ou seja, é zero porque ela não deixa o material de forma perpendicular. Então, o material está sobre a sua corrente está em cima do material, ela não deixa o material destravado, não vai perpendicular, não atravessa perpendicularmente o limite da amostra, ela está confinada sobre o material. Para fazer a simulação, a gente precisa resolver essa equação, mais as duas equações anteriores ali, simultaneamente. Essa equação de contorno ela foi extrapolada por De Gennes, onde o cumprimento o parâmetro de ordem ele pode ser extrapolado para além dos limites da fronteira. O cumprimento de extrapolação de Gennes é essa letra B aqui embaixo. E isso aí. Se esse B for da condição de fronteira anterior, então quer dizer que o material nós temos que estar em maior limitar. Se esse B for maior que zero, você tem uma interface, o material supercondutor em contato com o material condutado. Se esse B tende a zero, que é um valor pequeno, esse supercondutor está em contato com o material ferromagnético. E se esse B é um valor negativo, você tem um supercondutor em contato com outro supercondutor, só com uma temperatura crítica muito maior. Para resolver as equações GL, a gente precisa utilizar elas dependente do tempo. Já que no nosso trabalho, a gente tem que observar a variação temporal do parâmetro de ordem, como ele evolui no tempo, conforme que o magnético vai sendo injetado e vai aumentando. Tá? Então, as equações GL, agora não são mais GL, são TDGL, são as equações dependentes do tempo. A gente tem um termo de difusão aqui no material, um potencial vetor aqui em cima, essa aqui é a primeira equação, já dependente do tempo, e embaixo as equações da supercorrente, onde eu tenho um potencial vetor e a condutividade elétrica aqui do material. Essas equações, elas não têm resolução analítica, a gente precisa resolver elas, deixá-las de forma dimensional para poder fazer a simulação, já que não tem soluções. Então, a gente precisa definir algumas variáveis, a gente define as psis, como eu coloquei aqui embaixo, ou psi, como psi, psi zero, o ativo A a zero, um tetil T e TC, por exemplo, T e T e tal, R e X. Definindo as variáveis dessa forma, a gente pega essas variáveis, joga nas equações de CDGL
E ao resolver elas, por ficar com uma carinha mais bonita, são as formas, as dimensionais das equações de CTG. A simulação é, a gente utiliza essas equações para realizar as simulações. A primeira é do parâmetro de ordem, a segunda equação, que dá diz respeito à corrente supercondutor. Para fazer a simulação, nós utilizamos o método psilo, ou o método das variáveis de ligação. Esse método, para resolver aquela conta, para fazer a simulação, as equações precisam ser discretizadas. Então, para discretizar, a gente pensa numa, numa rede discreta, onde cada um verso dessa rede eu coloco a minha psi. Essa psi é ligada com uma outra psi por uma variável de ligação, aqui, um nome de x ou um campo auxiliar, né? Onde ele liga os pontos aqui na rede, o de x na direção horizontal e o de y na direção vertical aqui. No centro do material, o campo de indução magnético, ele é perpendicularmente, ele sai do plano do material. E a gente precisa discretizar as equações, aquelas equações que eu mostrei anteriormente, elas precisam ser discretizadas e dispostas nessa rede aqui. O campo auxiliar tem a forma das equações 10 e 11, mas esses campos 10 e 11 também precisam ser discretizados. A gente utiliza o método para discretizar, a gente utiliza o método da diferenças finitas. A derivação anterior, essas duas equações aqui, elas utilizam as diferenças finitas, elas deixam de ser contínuas, né, e passam a ser agora discretizadas e passam a ponto a ponto. E elas tomam essa forma aqui agora. Ficou um pouco mais feia, mas é a equação. É dessa forma que as equações são colocadas agora para fazer a simulação. A primeira equação 12 é o parâmetro de ordem, agora numa forma discreta, enquanto as equações 13 e 14 é a equação para a densidade de corrente no eixo X e no eixo Y aqui. Nós resolvemos o material supercondutor, nós resolvemos a simulação, bom, nosso supercondutor de duas bandas. Duas bandas porque em 2001 encontraram um supercondutor com temperatura crítica acima da temperatura crítica convencional. Materiais supercondutores convencionais são aqueles que obedecem à teoria BCS, onde a temperatura crítica fica em torno de 35 Kelvin e o acoplamento entre os spins, dos elétrons, dos pares de Cooper, se dá por meio dos fornos. Materiais com temperatura acima disso já não são convencionais, são materiais que não obedecem à teoria BCS e carecem de uma outra teoria para explicar o pareamento eletrônico. Entretanto, o dipolato de magnésio, ele, embora tenha uma temperatura crítica de 39 Kelvin, o efeito isótopo nele mostrou que o pareamento dele é um pareamento eletronfono. Então, ele é um supercondutor de alta temperatura crítica, porém, com pela matéria BCS, mostrando que ele é um supercondutor convencional. Então, como é um supercondutor de duas bandas, a gente precisa de duas equações TDGL, uma para cada banda, e essas bandas precisam ser acopladas por um potencial. Esse potencial está aqui no final da equação 15 aqui. Esse potencial é o acoplamento de Josephson, onde o acoplamento é dado pela equação aqui embaixo, então, psi estrela, psi, psi, psi estrela. A forma psi do parâmetro de ordem, a gente joga no acoplamento de Josephson, resolve a equação e com ele encontramos a equação 17, onde o acoplamento entre as duas bandas depende da diferença de fase entre elas. Nessa equação, nós temos um gama de J, onde esse gama é a força de interação dessas bandas. Então, você pode colocar uma força de uma banda mais forte, ou uma banda dominante, dependendo, se você tiver mais de três bandas, você pode colocar uma banda dominante, onde você tem uma banda ativa e duas bandas passivas, então você pode variar o gama. Uma banda atrativa, no caso do dipolato de magnésio, o gama é positivo, quer dizer, é um gama atrativo. E para a TV microscópica, nós utilizamos um gama negativo, um repulsivo, nos nossos cálculos para observar o comportamento quando o gama for negativo. Nos nossos cálculos, nós estamos observando a ação da banda 1 e da banda 2. A gente não fez a banda 2 na banda 1, apenas o efeito de uma banda sobre a outra. Para a simulação computacional, deixar mais conveniente, fica mais fácil, né? Para colocar na computação, a conta de contorno aqui no final, a gente coloca um gama, onde a gente define esse gama como 1 menos delta sobre B. O delta corresponde ao tamanho da rede computacional. A rede é o espaçamento entre um ponto e outro ali que é ligado, né?
Na nossa rede 0.1, nós utilizamos 0.1, nós fizemos vários cálculos para redes menores, 0.05, 0.25, mas o trabalho a gente não deixou 0.1. Então, o Gama tem uma pequena diferença, né, já que nós mudamos um pouco aqui a definição aqui no final da condição de contorno. O Gama, então, se o Gama ficar entre 0 e 1, a interface aqui ela é supercondutor do metal. Se o Gama for maior do que 1, você tem um supercondutor com temperatura crítica maior. E se o Gama for igual a 1, a interface é supercondutor ao vácuo. E se der for zero, você tem uma interface que corresponde a uma interface de estado normal. O material tem contato com um material com muitos defeitos, ou um material de estado normal, que é uma condição de controle de Richelieu. Nós utilizamos nos nossos cálculos as condições 1, 2, 3 apenas. Para o trabalho que nós vamos apresentar aqui, nós utilizamos as equações de GDGL, as equações generalizadas. É o caso de um material superdutor que é aplicado corrente elétrica. Nesse caso, agora, nesse cenário aqui, nós utilizamos aqui, existe um potencial escalar aqui no meio. O valor de U é um valor que vem lá da teoria microscópica e o gama também. Esses valores são valores para materiais com poucas impurezas paramagnéticas e, basicamente, para nióbio, a gente, nessa simulação, já é para uma banda. Então, no caso, nós estamos comparando com o nióbio. O gama vale entre 10 e 20, nós deixamos o gama 10 e o U fosse 1,79. Mas se você colocar, se fosse feito para o alumínio ou outros materiais, o alumínio com U é quase 1.000 aqui. Então, para nós, os valores estão bem mais baixos, mais baseados no nióbio, e ele tem quase não tem impurezas paramagnéticas aqui. Nesse gama, você tem um tau E, que é o tempo de colocar, que nós estamos colocando injetando uma corrente elétrica, então nós temos um contato metálico ali, onde vai entrar uma corrente elétrica. Então a gente tem o tal que corresponde à colisão elástica entre elétron e fono na sua rede, também levado em consideração. A equação, essa equação do parâmetro de ordem mais a equação da densidade de corrente, são resolvidas juntamente com esse potencial escalar aqui abaixo. São resolvidas tudo ao mesmo tempo. Bem, a nossa amostra supercondutora para duas bandas. Tem a seguinte forma, uma forma simples para poder facilitar a simulação computacional. Nós temos um quadrado com lados 12 QC por 12 QC, as dimensões dos materiais em termos de QC, em termos do comprimento de coerência, já que os materiais são mesoscópicos, então mesoscópicos quer dizer que o tamanho da amostra está entre o micro e o nano. O nano é um estado micro, vindo do macroscópico, e também o nano não é tão pequeno assim. Então, o mesoscópico está no meio ali. E essa matéria, o material tem um defeito no centro, onde esse defeito ele pode aumentar. Então, a gente fez uma amostra sem defeito algum, e depois a amostra, como a gente foi aumentando os defeitos, para observar a influência do defeito na configuração dos vértices ali, em função da aplicação do campo magnético externo. Então, os primeiros resultados aqui, o primeiro resultado para comparar, né, a nossa amostra homogênea, o T igual a zero, quer dizer, não tem defeito, a amostra homogênea, e gama igual a 1. Gama igual a 1, a gente já tinha colocado a amostra no vácuo. Nós colocamos aqui os gráficos da magnetização, gráfico A, e o B aqui, o gráfico da vorticidade. A vorticidade diz que a contagem dos vórtices, quantos vórtices vão entrando no material, conforme o campo vai aumentando. A gente observa o seguinte aqui, conforme o campo vai aumentando, esse pedaço aqui, onde não tem nenhuma descontinuidade, corresponde ao efeito Meissner aqui. O campo magnético está aumentando e ainda não pintou o material. No momento que tem a primeira descontinuidade, então os primeiros vórtices conseguem entrar no material. Aqui, nesse ponto, nós temos o primeiro campo crítico, o HC1. Conforme o campo magnético vai aumentando, as descontinuidades vão continuando, vai entrando mais vórtices e a magnetização vai diminuindo. Até chegar a um ponto onde atinge o HC2, quando o estado do supercondutor é totalmente destruído aqui. A gente observa aqui no gráfico B, a vorticidade, no momento que no primeiro campo crítico, HC1, entra no material praticamente 8 vórtices aqui. E logo em seguida, a vorticidade começa a entrar de 2 em 2, é uma vorticidade N mais 2. Começa a entrar 2 e 2 e 2 e 2. O estado do supercondutor vai até pouco mais de 1,8 aqui, onde entra quase 30 vórtices, quando a superconjuntividade praticamente cessa.
Aqui nós botamos um parâmetro de ordem. A primeira linha, a parte de cima, corresponde à variação do parâmetro de ordem do material. A linha, o campo é um gráfico de cores, então a parte vermelha representa a parte que tem par de cupla, onde existe estado supercondutor, e a parte azul já é a parte onde a superconductividade está sendo suprimida, está sendo diminuída conforme entram os vórtices ali. Aqui em cima é o valor do campo, os pontos escuros são os vórtices, e a parte de baixo é a vorticidade que mostra a posição dos vórtices aqui. Fica um pouco difícil de enxergar, então no gráfico de baixo aqui, a gente observa a posição de cada vórtice aqui. A gente observa que conforme o campo vai aumentando, o parâmetro de ordem vai variando, o estado supercondutor vai se desfazendo, a cor vermelha vai se diminuindo, né, até um ponto 0,4 aqui, onde entram mais dois vórtices. Aqui você tem 8 vórtices até 0,98 e 10 vórtices em 1,04. A configuração dos vórtices a gente observa que não é uma configuração convencional. Eu vou mostrar uma figura mais na frente dos vórtices convencionais. Então aqui você não tem a rede de Lebesgue-Kozlov. E você também não tem a geometria da rede influenciando no contorno dos vórtices. Eles entram quase que circularmente, quase que girando ao redor do tempo da amostra, por causa que cada condensado tenta manter a sua superconductividade. Eles tentam disputa pelos vórtices dentro do material, conforme o campo magnético vai aumentando. É que a disputa gera essa configuração não convencional dos vórtices na amostra. Conforme o campo vai aumentando, a gente observa uma variação ainda dos vórtices dentro do material, o estado superconductor vai sendo suprimido conforme o campo aumenta, e a configuração dos vórtices é inteiramente nova, inteiramente diferente do que é obtido nos materiais de uma banda. Uma banda não tem um comportamento similar a isso. Eu vou mostrar na outra imagem daqui a pouco. Então a gente observa que quando chega em 1,38, nós temos 12 vórtices no material. E como a gente observa na magnetização, o estado supercondutor vai até 1,8, então isso aqui ainda vai mais para frente, nós paramos por aqui, mas a gente observa que a formação não convencional dos vórtices, praticamente desde a entrada dos vórtices até o ponto onde nós paramos, ela não é uma configuração convencional, não sofre a influência da geometria da rede. Agora o resultado é o seguinte, né? O material dela é um modelo, tem um furo no meio e esse furo vai aumentando. O primeiro furo tem um buraco, um QC por um QC. O segundo furo é 2x2, o 3x3, 4x4. E gama 1, quer dizer, o material não está imerso no buraco. A gente observa que o aumento do furo influenciou nos campos HC1, aqui, na magnetização. Conforme o campo vai aumentando, né, você tem um aumento do HC1, mas o campo HC2 aqui, a gente observa que ele ficou praticamente inalterado. Houve a variação do primeiro campo crítico, mas o segundo ficou parado, ficou inalterado, devido à fixação do efeito de pin, que a gente fala, quando um defeito no material consegue manter os vórtices presos aí no material, segurando eles ali, modificando a sua geometria e mantendo eles fixos. A gente observa que o campo HC1 diminuiu, mas o HC2 continuou constante no material. A gente vê aqui nas linhas azul e verde aqui, para os valores pequenos aqui do campo, tem uma pequena descontinuidade, quer dizer, entraram aqui 4 vórtices nesses dois casos, logo em seguida mais 4 vórtices entraram de novo, e os vórtices continuaram entrando mais vórtices, a configuração dos vórtices aqui é um pouco diferente, não é que assim que beleza, todos entrando 4, depois 2, depois 4, né, não foi tão igual quanto a nossa amostra homogênea. E para os valores de 16, 9, que sim, né, aqui é quadrado, a gente observa que entraram os 8 vórtices de valores. Né, os 8 vórtices continuaram, se manteve entrando sempre 8, 4 por 8 vórtices, e conforme o campo vai aumentando, esses vórtices continuaram entrando no material. Até atingir quase 30, mais de 30 vórtices com o estado supercondutor totalmente suprimido. Se a gente observar no campo HC1 ali em cima, a gente consegue notar que parece que tem uma linha, um comportamento linear dos campos HC1. Então, nós plotamos o sistema de fit linear, depois plotamos o gráfico desse fit aqui. A linha azul representa os valores do campo crítico HC1, para cada um, dependendo do tamanho do furo, aqui 1, 2, 3, 4. E a linha vermelha é um fit linear que nós obtivemos aqui, né, em função do campo HC1 aqui. 147,45 e menos 99,4, que são os valores que nós encontramos aqui para esse vítima, para o campo HC.
O comportamento dos votos, a gente observa o seguinte aqui. Houve uma relação interessante, porque, como eu tinha falado, os defeitos, eles conseguem fixar os votos no material. Os defeitos, eles influenciam naquela linha das linhas da supercorrente que estão rodando ali, ao redor do material, e elas criam pontos onde a densidade de corrente é menor. Nesses pontos, onde os votos vão se localizar. É onde é mais fácil, menos energia que ficam ali. Né? Então, a gente observa o seguinte, então, quatro vórtices, aqui eu tenho esse furinho pequenininho, é um QC por um QC, entram quatro vórtices, eles se localizam na diagonal aqui, nos vértices do furo, do defeito, conforme os vórtices vão entrando, eles vão tentando se arranjar no material, e aí quando chega nesse valor do campo 1.24, a gente observa que eles se agruparam nos pontos aqui distantes, equidistantes, né, do defeito, aqui no material. A gente observa que o campo, o parâmetro de ordem realmente varia bastante, né? A gente viu que pelo que se, o estado supercondutor, o HCM, foi diminuído um pouco, né, o HCM, e a gente observa que o 1.24 aqui já, o estado supercondutor está quase suprimido, tá? Tem poucos pares de curva aqui. Essa fixação dos votos pelo defeito a gente observa também no HCM, quando o furo aumenta 2x2, esse furo, a gente observa os quatro votos também aqui nos vértices do furo, do defeito. Quando os votos entraram, eles se rearranjaram e formaram aquela rede triangular. Não é uma rede de precursor, mas é uma configuração triangular onde eles estão localizados nos vértices aqui, né, nos pontos do defeito. Quer dizer, o defeito influenciou, conseguiu fixar e manter os votos presos ali conforme o campo foi aumentando. A mesma coisa acontece quando o furo atinge 3x3. Você tem quatro vórtices aqui, os vórtices entram no material, eles começam a girar, a gente observa, passa um giro aí, e a configuração aqui é um pouco diferente, mas a gente observa que eles também ficaram localizados, mesmo assim, são dois, não tem aquela linha triangular que a gente viu aqui, mas eles se localizam também nos vértices do defeito e na parte superior, inferior e nas laterais dos defeitos. Aqui ficou uma configuração bem interessante desses vórtices também. Quando o buraco aumenta, você tem basicamente um anel. A área de material supercondutor ela diminui, fica mais difícil para entrar os materiais, os vórtices ali, tem uma área menor. Os vórtices precisam de um espaço para nuclear. Continua os quatro até o 34, que você tem quatro vórtices e eles estão localizados ainda nos vértices dos defeitos. Aqui. Então, foi bem interessante observar que os vórtices eles conseguiram se agrupar do defeito. A gente observou que o defeito de material de condutores de uma planta ele interfere na configuração dos vórtices, eles conseguem, pode ser pontos de nucleação. Aqui eles não se tornaram pontos de nucleação dos vórtices, eles sempre entraram pelas laterais, mas eles conseguiram mapeá-los, fixar, né? Que é chamado pinning, onde eles fixam os vórtices naquele ponto e os vórtices ficam presos ali. Agora a situação que não tem furo, o T é zero, e agora para a gama 90 e 98, quer dizer que o material está em contato com o material ferromagnético. E para gama 1.02 e 1.04, o material está em contato com o material supercondutor com TC maior. A magnetização aqui, a gente observa o seguinte, as curvas azul e verde representam o material em contato com o material ferromagnético. A gente observa que o HCM para todos eles foram diferentes, e não só o HCM, como o HC2 também diminuiu significativamente. A gente lembra que para a amostra com defeitos e a amostra homogênea, o campo HC2 acabava sendo 1.8. A gente observa que para gama 0.90 e 98, o HC2 diminuiu drasticamente, enquanto que para a amostra em contato com o material supercondutor, o HC2 aumentou bastante. Essa diminuição do campo HC2 é pelo fato de que os elétrons que estão ali ao redor do supercondutor, eles migram e contaminam o material supercondutor com os elétrons diminuindo o estado supercondutor. Enquanto que para o material em contato com outro, com um distribuidor maior, com um material com supercondutor, com outro supercondutor, você tem a contaminação por pares de curvas. Pares de curvas que migram de um material para o outro, aumentando o estado supercondutor desse material. Então, a gente tem aqui, a gente observa que o HCM para a curva azul e verde diminuiu bastante, enquanto a curva preta e vermelha ela aumentou
Bem, e com a Rodeste 2 também é uma turma tendo o estágio de produtor por mais tempo. Aqui a velocidade, a gente observa os 8 vórtices que se mantiveram, sempre traindo esse material 8 vórtices, ou 4. Na primeira momento, então, 8, depois se mantém a velocidade N mais 2, sempre entrando 2 em 2. E para o material, casinhas preto e vermelho, a gente observa uma quebra aqui bem pequenininha, onde mostra que entrou 4 vórtices, depois entra mais 4, depois se mantém a velocidade N mais 2, entrando mais 2 e mais 2. A gente observa que a velocidade da linha azul, por exemplo, ela se encerra bem aqui em cima, que significa aqui quando não tem essa condutividade, que corresponde a esse ponto azul na magnetização. A mesma coisa para a linha verde, ela vai até um ponto e acaba também, mas a linha preta e vermelha, ela vai embora, né? Passa de valor de 2 aqui, não tem até mais de 30 watts, e ainda você tem uma supercondutividade ali no material. O parâmetro de ordem, a gente observa o seguinte, a degradação do estado supercondutor quando você tem a contaminação por elétrons, né? O início aqui, a gente observa na primeira figura aqui, que você tem poucas áreas, você tem poucas áreas no estado supercondutor. E conforme o campo for aumentando, essas áreas, é claro, foram diminuindo bastante, não foram diminuindo drasticamente. E a configuração do vórtice agora não tem os defeitos para fixar esses vórtices. Então, os vórtices começam a se localizar e se girar em algum material, se agrupando num conjunto não convencional de vórtices. A gente observa que não tem vórtice obliquo-vórtice e também não tem influência da rede, da mesma forma que não aconteceu com a amostra homogênea. Aumentando aqui para a hora de 98, a gente viu pela magnetização que o estado superior se manteve por mais tempo. Então, o gráfico de cor já está mais vermelho, tem mais pares de Cooper aqui, mas ele também se degrada mais rapidamente porque os elétrons estão migrando para o efeito de interface, onde os elétrons migram para o material supercondutor, ajudando a contribuir na degradação dos pares de Cooper e da supercondutividade do material. Quando nós temos aqui agora 1.02, você tem um material supercondutor em contato com outro supercondutor. A gente viu que o campo HC2 aumentou bastante, então pelo parâmetro de ordem que a gente observa o parâmetro vermelho, e quando chega aqui no campo 1.64, ele ainda está bem vermelho, e a gente viu pela magnetização que esse campo vai até acima de 2, então e entra muito mais vórtices. A quantidade de vórtices aqui já tem sistema de 12 ou 16 vórtices aqui. A configuração continua sendo não convencional. Né? Esses vórtices continuam sendo disputados pelos condensados do material. Para o 1.04, a gente observou que a supercondutividade foi que se manteve mais longe, mais distante, aguentou mais tempo. O campo, os vórtices continuam tendo aquela configuração, sempre tendo belas laterais. Eles não se localizam no centro do material, né? Como se tivesse uma coisa centro-simétrica no material, apenas uma especulação. A gente observa uma coisa interessante, que no centro do material estava todo azul, quer dizer, estava no estado normal, mas lá na última figura, aquele buraco, e surge no meio de pares de Cooper, né? Em função do comportamento não convencional de supercondutores multibandas, né? O comportamento dos vórtices da supercondutividade em detrimento da competição entre essas bandas cria os padrões não convencionais dos vórtices. Aí eu disse que eu vou comparar com o resultado publicado. Aqui nesse resultado nós temos um resultado publicado por um chinês esse ano, um chinês publicado na revista chinesa, e eles fizeram um trabalho bem parecido com o nosso. Na figura à esquerda, a letra A, aqui é o comportamento tradicional, o comportamento convencional dos vórtices do obliquo-vórtice. Eles são redondos, bonitinhos ali. E se a rede é pequena, você não tem rede triangular, porque essa geometria dele, esse material, essa amostra é pequena. Então, nós temos aqui uma amostra com alguns vórtices se aglomerando de forma quadrada, porque a amostra é quadrada. Né? Aqui é o mesmo tamanho, e a configuração dos vórtices deles é bem parecida com a nossa. Nós entrou aqui 2 vórtices de uma lateral esquerda e direita, mas no nosso caso dava 4, 1% por baixo, pelas laterais também. A diferença é que eles utilizaram um gama atrativo, um gama lá de broca de magnésio, e eles utilizaram também capas diferentes para cada banda. Né? Nós utilizamos o mesmo capa para as duas bandas. Então, e o resultado deles e o nosso está bem parecido, bem de acordo com o resultado experimental que eles colocaram ali também, que é um resultado experimental
Essa rede, a esquerda, a letra A, é uma rede polissalênica de nióbio, e essa rede experimentalmente também ficou bem parecida. E aqui do lado é uma rede, na parte experimental, é o paro de borato de magnésio. É um comportamento que está bem parecido. Esse trabalho, esses resultados foram publicados no EPJB, nesse ano, junto com o Christian Gui, o professor Alberto e o professor Rafael Paulo Ortega, da Colômbia também. Para continuação, para a finalização do trabalho, nós fizemos uma amostra agora dessa situação, é uma amostra retangular. Essa amostra retangular é um pouco maior, tem 22 QC por 9. Nela, ela tem um defeito no centro e os defeitos nas laterais. Nós já passamos, introduzimos um campo magnético externo perpendicular à amostra. Nesse caso, esse material é para uma banda apenas, não tem mais duas bandas aqui. Então, a gente espera ver configurações parecidas com a rede convencional. No caso B, os buracos foram preenchidos com material supercondutor, uma temperatura crítica menor. E nesse material, nós temos uma corrente de transporte. Aqui, o ponto verde aqui no material representa os dois contatos metálicos onde entra uma corrente. E em outro momento, nós inserimos não só a corrente, mas também o campo magnético externo para observar o comportamento do parâmetro de onda ali. Os resultados foram, nós obtivemos primeiro a magnetização em energia livre. A magnetização agora já tem um comportamento diferente, daquela magnetização para duas bandas. A gente observa a diminuição do campo HC1, aqui para cada linha dessa é uma temperatura, nós plotamos os gráficos para ter 0,4 até 0,9 para a capa 2, e todas as simulações do capa sempre foi 2. Conforme a temperatura vai aumentando, o HC1 também diminui e o campo HC2 também diminui, o que está em concordância com resultados experimentais, onde o aumento da temperatura diminui os campos críticos, né, e destruindo a superconductividade mais rapidamente. A gente observa, existe lá na T09, bem perto de TC já, tem uma leve descontinuidade, dá essa impressão de que essa descontinuidade aqui na energia livre e na magnetização acaba, mas a gente, nós botamos no gráfico aqui para ter até 0,95, aqui a gente observa apenas a energia livre e mostra que a descontinuidade ela continua ali para dentro, para temperaturas bem próximas de TC. Aqui a seta dedicando o campo que está aumentando, a energia livre aumentando, ela aumenta até, e já os valores aqui são bem menores, mas chega num ponto e a seta voltando é o campo magnético que ele está tirando do material. Na verdade, é um comportamento esquerético para energia livre. Nesse ponto aqui você tem a entrada do vórtice, e no final, quando o campo vai diminuindo, o vórtice demora mais para sair. Ele demora para entrar, mas ele também demora para sair quando a temperatura, quando o campo magnético ele é retirado do material. A gente observa que a descontinuidade vai embora até 0,95. Nós vamos fazer os temperaturas mais baixas ainda. Está todo mundo ouvindo? Então, aqui, nós fizemos também em campo magnético a magnetização para a temperatura 0,40 e 0,60. A gente observa a magnetização, eu deixo a magnetização ali para poder observar o comportamento da magnetização e a esterese para a magnetização. Aqui o campo magnético vai aumentando, né, esses campos a gente obteve, eu mostrei no gráfico anterior, mas o que eu queria mostrar é que quando a gente tira o campo magnético, vai diminuindo o campo magnético, o comportamento da magnetização diminui, né, é um comportamento bem diferente. No início, quando o campo magnético vai penetrando no material, a amostra tem um comportamento diamagnético. Conforme o campo magnético vai sendo retirado, vai sendo diminuído, você tem um comportamento paramagnético, a gente chama de efeito Meissner paramagnético. Porque, no início, o campo magnético, a permeabilidade, ela impedia o campo de entrar, o campo externo de entrar. Agora, o campo magnético da amostra não deixa os vórtices saírem. Então, o comportamento duro da esterese da magnetização é um comportamento paramagnético. Aqui no gráfico 27, a gente mostra um resultado experimental e teórico, as linhas aqui e a teórica e as bolinhas conforme vai diminuindo aqui, é um resultado experimental para um disco de alumínio e conforme o campo vai sendo retirado, nós temos o comportamento aqui paramagnético da magnetização, na esterese da magnetização aqui. Então, nossos resultados estão bem de acordo com
com um resultado experimental. Tirando os valores do HC, para cada valor do HC, um lado da magnetização da energia livre e do HC2, nós montamos o diagrama de fases. Esse diagrama de fases, ele tem aqui a linha vermelha, representa o campo H1, que corresponde ao estado Maida, e a linha preta, que corresponde ao campo H2. Aqui, o estado Maida não tem vórtices, e conforme passa dessa língua, nós temos o estado vórtice, que conhece o estado vórtice, o estado misto, o estado Fallot-Chubinicó, aqui é o estado de vórtices, e acima da linha preta do campo HC2, para cá o material está no estado normal. Se derivarmos a magnetização em relação ao campo, nós tivemos a suscetibilidade magnética, a temperatura de 0,6, 7, 0,8, 0,9, nós destacamos aqui o campo HC1, conforme a gente observa o aumento da temperatura, o campo, a suscetibilidade também vai diminuindo, juntamente com o campo HC1 também diminui, conforme a temperatura aumenta. Daí a gente observa o comportamento oscilatório dessa suscetibilidade, e falando dos defeitos do material, né? Quanto mais defeitos tem o material, a suscetibilidade é que ela fica entre 0 e 1, né? E ela apresenta esse comportamento oscilatório conforme os vórtices vão entrando no material. O parâmetro de ordem para T igual a 0,5, nós mostramos aqui que entram 4 vórtices no começo, né? A gente observa que aqui já está bem diferente, os vórtices entram e se localizam bem ao redor do furo. 2 vórtices saem do furo e ficam presos aqui dentro, a gente observa aqui na letra E. E conforme o campo vai aumentando, esses vórtices vão entrando pelas laterais do material e se localizam ao redor do defeito. A gente observa na última figura aqui, 5 vórtices em cima, então esse aqui é um pouco difícil de ver, mas são 5 vórtices localizados em cima e 5 vórtices aqui embaixo. Para temperaturas, para T igual a 0,6, parece que vai entrar 4 vórtices, mas entra 2, depois 1 entra no furo, e aqui no vórtice, no gráfico E, entra 1 vórtice aqui, ó, pelo defeito, aqui por baixo. A gente, como eu já tinha comentado, os defeitos do material influenciam a linha de corrente no material, onde a densidade dessa linha é menor, é onde o vórtice vai nuclear. Então, geralmente, o defeito no material influencia, funciona como ponto de nucleação dos vórtices. Conforme o campo aumentamos, os vórtices agora continuam entrando pelas laterais. O comportamento já é bem parecido com a temperatura 0,5. Eles se aglomeram aqui no final, no gráfico O, ao redor do defeito aqui. E conforme vai ficando mais escuro, o campo está entrando, tem mais vórtices e a superconutividade vai se desfazendo. Agora, a segunda situação, eu coloquei a figura de outro, só para nós lembrar, onde tem o material da amostra, mas os furos estão completados agora com material supercondutor com TC menor, e a gente inseriu uma coisa de transporte ali, no caso B. Nós obtivemos aqui a voltagem do parâmetro de ordem, a voltagem aqui, o gráfico da voltagem versus a corrente é diferente, já não tem campo externo, aqui tem corrente externa. A gente observa o seguinte, da linha preta é o campo magnético, é a corrente aumentando, ela aumenta tão um valor onde ela atinge o JC1. O JC1 acontece quando a corrente externa ela atinge o valor do campo. A corrente supercondutora tira um campo do material. Quando a corrente externa atinge o valor desse campo, ela atinge o estado resistivo. Ou seja, quando acontece a primeira descontinuidade, os falhos de culpa começam a se desfazer. Esse aí é o início do estado, chamado início do estado resistivo. É chamado de phase slip, que começa o estado resistivo do material, em função da corrente aplicada. A corrente continua aumentando aqui até atingir um JC2, e depois ela aumenta mais um pouco e atinge um terceiro campo crítico, que é o JC3. Em geral, eu não falei de terceiro campo crítico, mas alguns materiais apresentam um terceiro campo crítico ainda, que corresponde a uma supercondutividade residual ao redor do material, nos vértices, poucos pares de Cooper ainda. A gente não mexeu com isso, não calculou o JC3, mas aqui na corrente supercondutora, a gente observou nessa corrente que atingiu ainda um JC3 ali. Conforme aqui a linha preta para T0, conforme a temperatura foi aumentando, o JC1 foi diminuindo, aqui para 0,25, tem JC1 e JC2, duas descontinuidades. Para T igual a 0,5, você tem apenas uma descontinuidade, e para T igual a 0,75, tem apenas uma aqui também. Aqui tem duas, né? Um pequeno JC2, e para 0,75, já bem próximo da temperatura crítica, você tem apenas uma descontinuidade, e depois o estado supercondutor é destruído. O que acontece quando se insere uma corrente no material supercondutor, é que quando ele atinge o estado resistivo,
pode acontecer a nucleação de um par ou pares de vórtices, conhecido como vórtice antivórtice cinemático. É um vórtice diferente do vórtice de Abrikosov. Aqui na figura B, a gente observa assim, nos cantos aqui, direita e esquerda, você tem os contatos metálicos. A gente observa as linhas da corrente no material. E bem no centro da nucleação desses dois vórtices. Eles são chamados vórtices cinemáticos. Um vórtice e antivórtice, esse movimento pela ação da força de Lorentz em direções opostas. Esses vórtices, esse cinemático, porque a velocidade dele é maior que a velocidade dos vórtices de Abrikosov. O vórtice de Abrikosov possui velocidade em torno de 10 a terceira, esses vórtices têm velocidade em torno de 10 a quinta metros por segundo. E eles são elípticos, eles são anisotrópicos, e por esse motivo eles não são considerados quase partículas. E se movimentam em direções opostas, conforme rapidamente, esse movimento é um movimento ultra rápido, e eles se aniquilam nas laterais superior e inferior do material. Pode acontecer desse par de vórtices antivórtices se nuclear nas extremidades e se aniquilar no centro também. No nosso caso, eles nuclearam no centro do material. Aqui a gente fez o logaritmo do parâmetro de ordem, porque é uma conveniência para plotar o gráfico, visto que existe muita. A gente observou nos gráficos, alguns parâmetros de ordem ali, que existe muita. Não é muita sujeira, muito borrado, então é difícil de ver os vórtices ali. Então, quando se faz o logaritmo, ele dá uma limpada nesses gráficos, e a gente você consegue observar melhor os vórtices no material. Então, o logaritmo e o parâmetro de ordem é para deixar o gráfico um pouco mais nítido para poder observar os contornos da amostra. A derivada da voltagem em relação à corrente, a gente obteve a resistividade para duas temperaturas, T igual a 0,25, essa linha vermelha. Aqui você tem o estado resistivo, ele não iniciou ainda, ele inicia quando aparece o primeiro ponto crítico, então ele dá um salto nesse momento, e logo em seguida o estado resistivo continua aumentando, ele agora começa a aumentar, e aqui o outro salto corresponde ao segundo campo crítico, o JC2 ali. O segundo é a corrente crítica, desculpa, a corrente crítica. A linha preta corresponde à temperatura T0, onde a gente tem três campos críticos, então o estado resistivo iniciou bem mais para frente, a gente observou no primeiro gráfico. Aqui eu tenho o primeiro salto do primeiro JC1, tenho o estado resistivo, depois o outro JC2, e o segundo estado resistivo aqui, quando tem o terceiro campo crítico não tem mais supercondutividade. Desses dados, a gente plota a velocidade, a gente vê a velocidade média desses pares vórtices antivórtices, por meio da teoria de Long, da teoria dos vórtices de Long. Os vórtices, eles saem desse junto. Aqui no primeiro ponto, aqui é quando tem o primeiro campo crítico, a primeira corrente crítica, e no final é o segundo campo crítico. Então, aqui é a velocidade média desses vórtices, dos vórtices cinemáticos aqui. Nós plotamos apenas o gráfico dos vórtices cinemáticos aqui, para T0. A gente observa que a velocidade dos vórtices por T0 assim, 25, ele é uma velocidade menor do que um pouco para T0. Essa descontinuidade no meio aqui é causada pelo JC2 aqui no meio. Né? No início você tem o começo do estado resistivo, ou a corrente crítica, e depois o último estado resistivo ali é a terceira corrente crítica. Né? A gente observa um aumento linear da velocidade desses vórtices quando eles nucleam no material. E, para finalizar, o superconductor com corrente externa, a gente fez o seguinte: o material tem uma corrente externa e a gente inserta um campo magnético externo. A gente sabe que corrente e campo magnético causam uma degradação do estado do superconductor. Então, aqui o que aconteceu é que na linha vermelha é a linha para T025, para a corrente crítica. Aí, quando se injetou um campo magnético externo, a primeira corrente crítica decaiu drasticamente, o que ajudou a acabar com o estado superconductor mais rapidamente, o que é se esperar. Então, você tem um campo crítico aqui, o JC1 aqui, então, em seguida, o JC2. Mas o que acontece é que, como a gente observa nesse gráfico, as linhas da supercorrente ao redor do material, você tem os dois retornos aqui nos campos, e essas linhas de corrente aqui, elas não têm aquela forma daquela da primeira, visto que o campo magnético externo, ele causou uma isotropia muito maior nessas linhas da supercorrente no material. Então, essa modificação, esse aumento dessa isotropia, não permitiu a nucleação de pares de vórtices cinemáticos ali, um par de vórtices antivórtices. Entretanto, como o campo era suficientemente forte,
criamos sempre o material no vórtice da bicozoa para a corrente, quando a corrente atingiu 0,62. Quando a corrente atingiu 0,92, é 62. Quando ela atinge 0,92, que atinge o segundo campo crítico aqui, é que aumenta o segundo vórtice de Abrikosov. E aí, a partir disso, o supercondutor foi totalmente destruído aqui. Os resultados desse trabalho foram publicados no artigo Superconducting Properties of a Thin Squared Loop, em um jornal do Superconductivity and Novel Magnetism, né, o JOSC. Foi submetido, mas a gente ainda não tem nenhuma resposta por enquanto. As conclusões, os resultados mostraram a influência do tamanho de defeito, a gente observou bastante isso, a influência do tamanho de defeito nas condições de contorno sobre o estado supercondutor de um sistema de duas bandas com acoplamento tipo Josephson. A gente observou que as configurações dos vórtices são distintas, são diferentes de sistemas de uma e duas bandas. A geometria da amostra não exerceu influência sobre a configuração dos vórtices, com exceção do defeito ali no meio, que ajudou a fixar os vórtices ali, aqui da amostra de duas bandas. A gente observou, então, com as duas bandas ainda, o movimento quase circular desses vórtices ao redor do defeito. Com o aumento do tamanho do defeito, apenas 4 vórtices entraram na amostra, o que está de acordo com a teoria da matéria de vórtice de uma banda, né? Tem menos espaço para os nucleares ali. A gente observou um comportamento não convencional dos vórtices para amostra dependente de gama, né? E a gente encontrou uma dependência linear aqui do D quadrado, como D quadrado aqui, o feed que nós botamos lá, que eu tinha mostrado. Encontramos também uma, que a configuração dos vórtices e a magnetização depende fortemente desse gama e de D, e a diminuição dos campos HC1 e HC2 agora, para tirar uma banda, né? Os campos HC1 e HC2 diminuiu em detrimento do aumento da temperatura, o que está de acordo com os resultados experimentais. A gente obteve a nucleação do pai vórtice antivórtice cinemático na amostra, com materiais supercondutores com TC diferentes, com temperatura crítica diferentes. A gente obteve uma redução drástica do campo JC1 com a aplicação do campo, aquele último gráfico, né, e corrente externa, e uma consequente nucleação de 2 vórtices de Abrikosov ali. Com perspectivas futuras, seria interessante poder utilizar outro tipo de geometria, discos ou retângulos em contato com outros materiais, com outros tipos de defeitos, tanto para uma ou duas bandas. A gente pode submeter um supercondutor de duas bandas a uma corrente externa e observar se aqueles vórtices que estão no piano ali, estão dançando, né, no material, se eles vão obedecer a diferença de potencial e conseguir um cátodo para outro, né, de um condutor para o outro. Ou utilizar outros tipos de acoplamento, né? E comparar com os resultados também. Poderíamos fazer, observar a nucleação, a ação da banda 1 da banda 2, a gente pode variar o gama, né, deixar um gama repulsivo, outro atrativo, e observar a configuração desses vórtices. Então, tem muita coisa ainda que dá para ser feito em relação a esse trabalho ainda. Eu quero agradecer a minha família por ter me suportado e me aguentado até agora. O professor Alberto Sebastião de Arruda, pela mesma coisa, né, pela paciência que tem orientado até aqui. O professor José Barbotelli e a Cristian Guilherme, pela simulação computacional, né, o trabalho não teria terminado se não fosse por conta deles, pela ajuda deles. O professor Luiz Carlos, pela orientação e ensino e ajuda na programação, aprendi a programar com o professor Carlos. O professor Guilherme, que é o professor Telo, o nome dele, Telo está aqui, mas o Telo sabe que eu sou muito grato a ele também. Acho que o professor da banca, obrigado a vocês por participarem da banca. A Dulce e a Alice, não coloquei a Dulce e a Alice, mas eu não esqueci de vocês também. Os amigos da sala do ciclo de calor, era para eles terem definido primeiro, mas eu fiquei mesmo que não colaboraram, então ficou comigo a missão de ser o primeiro a defender. E quero agradecer ao FAC pela liberação para o doutorado, pelos 4 anos de liberação pelo doutorado. Muito obrigado. Você passou o tempo de 10 minutos, mas também... Passei 10 minutos, obrigado, senhor. Se o quiser tomar água aí, então é o seguinte, então vou começar a arguição, tá, pelo mais distante, tá? Então, mais distante da minha filha de Santana, tá? E agora, depois, tá? Tá bem. Bom, eu não ouvi muito
bem aí, tá? Tava ruim? Falou, oi? Não, achei que meu áudio tava ruim quando você falou. O problema é o seguinte, pessoal. Eu tava aqui na Wi-Fi, meu Wi-Fi caiu e entrei no 4G. Mas então, se tiver alguma falha aí, por conta da internet, eu não vi se Roberto Sebastião de Arruda aí me chamou, né, para fazer a consideração. Foi, chamou você. Pronto, é porque eu ouvi meu nome aí, né, só ouvi meu nome. Bom, como vocês ainda estão me ouvindo, né, o 4G está funcionando, então eu vou tentar ser breve, porque se cair depois já era. Em primeiro lugar, né, eu queria até agradecer aí, né, o Instituto de Física aí da UFMT pelo convite, pela oportunidade de participar dessa primeira banca de doutorado aí do Thiago Jorge, tá? Então, agradeço aí em nome de aí, também aí Alberto, tá? A Teudo, né? Obrigado aí ao Hulk e ao Godoy, né? Que estão aqui, né? Acho que estão aqui na live. E também a Alice, né, que fez aí até com que eu abrisse aí uma conta aí, não sei, né, de vocês. Né? As considerações vão ser bem breves, tá? Essa tese foi bem bacana porque ela me fez lembrar aí, né, ao início dos anos 2000, tá, onde eu me aventurei um pouquinho nessa área aí da supercondutividade lá com o pessoal lá do Departamento de Estados Sólidos lá da Universidade Federal do Rio de Janeiro, né? Principalmente lá com o professor Mauro Doria, né? Que trabalha aí com supercondutores do tipo 2, tá? Então, na oportunidade lá, eu trabalhando com ele durante um ano e meio, foi bacana que a gente produziu lá dois papers, é bem interessante, né, que versa exatamente essa teoria de Gilbert-Landau. Inclusive, depois eu vou até passar referência aí para o Thiago, se for possível ele citar na tese dele esses dois artigos, seria bem interessante. Pode mandar, eu sempre sim. É exatamente aí até da Revista Brasileira de Física, tá? Lá e depois eu posso passar essas referências, né? Interessante que lá, né, a gente fez principalmente na época utilizando aí Monte Carlo, tá? E usando recozimentos simulados. E a gente percebeu, a gente fez na época lá, né, uma simulação em 3D que a gente percebia exatamente esses vórtex, né, cortando um material supercondutor, só que quando a gente tem uma visão em 2D, a gente só vê o vórtice como você mostrou ali, mas a gente conseguiu enxergar ele em 3D. Então a gente percebeu na época lá estruturas do tipo Y, né? Aquela que entrava o vórtice em cima e saía dois embaixo. Ou então em X, né? Entrava dois, cruzava e depois saiam dois. A gente viu esse tipo de configuração e foi muito interessante na época, né? Então, a tese até me fez relembrar muito essa parte aí, né, trabalhei lá na época. Né? Então, por exemplo, aqui, eu em termos de sugestões e críticas, tá? Eu percebi, por exemplo, que nas referências há vários nomes com letras minúsculas. Aí você depois deu uma olhada lá. Tá? E eu vou te passar depois o PDF que eu tenho, tá? E aí fica para você aí, né? Enfim, eu também sugiro que você crie uma lista. Você tem uma lista de tabelas, eu acho que uma lista de símbolos seria bem interessante, tá? Se for possível aí. Posso começar? Bom, eu tinha colocado aqui, por exemplo, na tua tese, né, na figura 4.10, aí, mas você repetiu essa
essa figura no, na sua apresentação, ela é a figura 12, tá? Enfim, lá tem um ajuste, tá? Na tese lá, esse ajuste está lá, D ao quadrado é igual a 140.7. Sim. 45HCU menos 99.4. Sim, estava errado na primeira vez, né? Aí o senhor Alberto me lembrou, alguém mandou para ele, aí eu refiz. Eu acredito que esse valor, esse ajuste agora está certo, né? Sim, não, porque eu vi ele certo lá no artigo, né? Exatamente na tese, eu não percebi ele correto, né? Enfim, Aí depois você deu uma olhada ali, tá? Porque é só você fazer HCU igual a zero, você vai ver quanto que valeria E2. E naquele eixo que está ali, não valeria 99.4. Entendi. E no artigo está correto, lá da menos 1, né, se não me engano. Eu tenho uma lida no seu artigo, tá? Ah, tá. Eu posso observar, eu vou ver isso aí. Pronto. Agora, uma outra questão é o seguinte, por exemplo, aí na apresentação, na figura 33, tá? Isso está na tese o tempo todo, você tem que decidir, né? Se você escreve aí, por exemplo, no formato da ABNT, tá? É importante que o número esteja no formato português. Você, na mesma figura, você coloca, às vezes, com vírgula e com ponto. Então, seria interessante. Inclusive, lá no próprio artigo, né? Eu percebi que lá tem vírgula. Então, o referindo percebeu isso e passou, né? Mas, enfim, está lá, né? Então, é importante, é uma questão aí de formato, né? Isso aí eu presto até muita atenção, porque como eu coopero com vários aí portugueses, tá? Eles voltam e eles enviam para mim, tá? O formato do número em português. Aí é terrível, né? Porque às vezes o software que eu faço para executar os programas não consegue reconhecer, então tem esse problema aí, né? Mas uma questão de formatação que é importante você verificar aí até na tua tese. Deixa eu ver aqui. Bom, lá nas conclusões e perspectivas, tá? Você faz o seguinte, você fala o seguinte, nesse trabalho obtivemos resultado tais como, aí você vai lá, vai falando um monte do restante lá, até que você mostrou aqui. Eu sugeria que você colocasse nesse trabalho onde tivemos via simulação computacional, tá? Eu acho que é importante você talvez, colocar isso daí, tá? Deixa eu ver aqui. Agora outra coisa que é interessante que me ocorreu até te perguntar, que essa questão aí do número de vórtices, né? Que a quantidade de vórtices, ela é quantizada, né? Isso. Você tem que sempre ter um número inteiro do número de vórtices, tá? Só que naqueles gráficos que você apresenta lá, você me pega e coloca uma linha, né? Ou parece que eu não... Nesses gráficos aí que você coloca o número de vórtices, por exemplo, da temperatura, enfim, ou do próprio campo externo sendo aplicado, tá? Talvez fosse interessante você, ao invés de colocar uma linha, né? Tudo bem que já está até publicado lá, mas você colocasse, fizesse o gráfico como pontos, né? E colocasse uma linha pontilhada entre esses pontos, que acho que talvez ficasse mais interessante a forma de visualização do gráfico. Tá. Agora eu tenho essas coisas aí, enfim, e depois eu vou lhe passar aqui o PDF, que eu tenho algumas coisas que eu percebi, tá? Para que você altere, tá? Não vou me alongar muito aqui agora, né? Porque senão a coisa vai pegar. Deixe-me ver se eu anotei algo mais aqui em relação ao... Enfim, então é isso aí, eu acho que é o comentário que eu tenho, tá? Assim, a crítica um pouquinho. Porque eu gostei muito da tese que eu li, tá? Ela tá bem escrita. Eu consegui ler ela do início ao final. A tua apresentação, eu vi também que você tem bastante segurança aí no que você está falando, tá? Então, eu acho que você está de parabéns em relação tanto à escrita aí da tese como à tua apresentação. Obrigado. Enfim, e aquela coisa, até que
pouco tempo o Alberto também participou de uma qualificação de doutorado, né, do qual eu era orientador, e ele também reportou isso, né? Você já tem aí um artigo publicado, né? E outro artigo aí submetido para publicação. E essas revistas são revistas muito bem qualificadas, né? Dentro da física, que é o que você está deixando aqui, né? Então, já foi avaliada, né? Então, já está bem referendada e você apresentou aí com bastante... recebi com bastante segurança, então tem que dar os parabéns pelo fato de que você tenha conseguido publicar esses artigos aí. Né? Enfim, e sendo a primeira tese, né, ela é importante ter isso como referência. Tá? Também lá nas sugestões você coloca a questão aí do seu futuro, né? Você pretende fazer além do que já foi feito aí. Mas aí eu lhe pergunto o seguinte, esse futuro interagindo aí logicamente com o Alberto, né, que vai ser seu parceiro eterno aí na questão científica. De fazer isso aí lá na sua instituição, como que será lá? Você tem apoio para continuar esse projeto lá? Então, por enquanto, eu posso continuar com o projeto em parceria com o professor Alberto, né, com o Instituto aqui de Física, com a POS, porque lá no Dou Aula, o FAC não é em Rio Branco, é lá em Cruzeiro do Sul, que fica a 600 quilômetros perto lá do Peru. Então, lá eu dou aula de Física, para os outros cursos, lá não tem curso de Física, então, eu posso, um jeito de trabalhar é trabalhar com parcerias, né? Eu ainda não. Só se eu fosse para Rio Branco, eu ia começar assim. Fazer alguma. Tem pesquisa lá em física, eu não tenho curso de física lá, mas por enquanto ainda não estou lá no estado do Rio Branco. Mas dá para fazer alguma coisa aí, assim. Trabalhar com o professor Alberto, com o professor Bárbara. Até pensando em lhe perguntar onde que você está nesse momento, né? Eu estou em Cuiabá, aqui, eu estou na casa da minha mãe. A internet dela é melhor que a minha, então eu estou na casa dela. Tá. Eu morava aqui antes de ir para lá. Né? Então, você ainda está em Cuiabá ainda? Estou em Cuiabá ainda. Eu preciso terminar, que eu preciso voltar, né? Estourou o tempo já. Eu tenho até um aluno meu que ele é de Moçambique, é moçambicano, tá? Então ele está terminando até agora o mestrado dele. É curioso que ele estava previsto de qualificar em Moçambique, defender lá, só que quando ele foi embarcar, ele não pôde embarcar porque ele já estava com um teste de Covid. Aí teve que cancelar a viagem dele, uma confusão da. Então a gente está vivendo essa época aí meio louca. Né? É verdade. Eu tive aí, né? Duas vezes anteriores, até na semana de física, que é bem bacana aí, né? De física. E tendo oportunidade agora por conta da pandemia. Agora o problema é a pandemia, né? Quero esperar um pouco, passar essa época conturbada, né? Eu conheço o senhor, o professor Ricardo, acho que o nome do Janssen, mas acho que já vem por aqui, né? Você já veio. Porque sempre estão aqui na sala de física, né? Porque o professor Alberto traz, o professor José Ricardo sempre está por aqui. Já conheço vocês assim, das palestras, do seminário. Então, só para fechar aí, né, aqui eu trabalhei bastante no Senai Cimatec, tá lá, eu trabalhei no mestrado e doutorado, só que em 2016 eu saí de lá, né, e fiquei em definitivo na Universidade Estadual de Feira de Santana. Então lá eu entrei na pós-graduação em modelagem e ciências da Terra e do Ambiente. Ok? E assim, eu estou vendo aí que é o primeiro doutor que sai, né? Isso é uma coisa muito bacana. E a gente agora, no meio da pandemia, a gente conseguiu aprovar um doutorado. Então, quem sabe daqui a 4 anos, né, a gente não possa conversar, né, a respeito de parceria. Bom, então, Alberto, eu não vou me estender muito, não, porque eu estou no 4G, eu estou muito ocupado de daqui a pouco essa coisa cair, tá? E até vou fazer o seguinte, daqui a pouco eu vou desconectar o 4G e vou tentar conectar novamente a rede. Se eu não conseguir, eu volto para o 4G, tá?
E se eu puder depois continuar com outros comentários, aí adiante eu faço. Então, ok. Obrigado, professor. Valeu. Eu agradecer a todo mundo, né, ao Instituto de Física aí, tá? E ao todo o pessoal pelo carinho, né? Sempre que ele me fez, né? Bom, obrigado também pelos comentários, tá? E certamente você vai estar aqui para a barra muito bom, tá? Bom, agora vamos passar para o segundo mais distante, né? O segundo mais distante ainda para mim é Lavras, porque Manaus foi 2 horas de avião. Daqui a pouco, dando 1 hora de velho a Manaus e 2 horas. Agora para Lavras, papel e exame, foi um carro, ficar umas 4 horas de carro. Então, Antônio. Ok, Arruda. Está me ouvindo bem? Está me ouvindo bem. Sim, tranquilo. Olha, aí está no, tá no mundo virtual, Alberto. Não tem mais distância. Então, como é de praxe, gente, eu quero agradecer aí ao colega, ao amigo Alberto, né? Pelo convite, e é claro que eu vou estender isso, esse agradecimento ao principal autor do trabalho, aí, o professor Tiago Nunes Jorge e o professor José Barba Ortega, né, orientador. Também quero cumprimentar os demais membros da banca, e é com satisfação que eu encontro o meu velho amigo aí, querido José Ricardo de Souza, né, que nós somos lá das épocas do Recife, nos anos 80, onde a gente estudou uma parte do tempo junto, né? E aos alunos que estão aí na plateia, né? Os colegas que estão também aí ansiosos, né? Para, de alguma forma, acompanhar a experiência do Tiago, né? Todos passarão por essa também. Bom, Tiago, o teu trabalho indiscutivelmente tem mérito, né? Já que você foi chancelado, né? Por produções obtidas aí, né? Se mostrou aí um artigo publicado, tem mais um artigo submetido em revistas, né, de renome internacional. Então, certamente, essas outras produções virão aí no futuro, né, e você mostrou aí na sua apresentação muitos resultados e, certamente, desses resultados ainda tem mais algo a ser publicado, né, e mais as colaborações. Agora, eu acho que você já estabeleceu a sua área, né, de pesquisa, a sua base. E a partir dessa base aí que você vai gerenciar as suas orientações, as suas colaborações. O texto está bem escrito, né? Eu apenas vi pequenas correções ortográficas que depois eu posso passar, as que eu percebi, né? A estrutura dos capítulos eu acho que contemplou, você fez uma apresentação consistente, né, dos resultados. E pelo conteúdo, né, que está lá no seu trabalho, dá para perceber que nesses 4 anos aí, o Tiago, ele aprendeu muito sobre esse tema, né, de supercondutividade, e deve ter trabalhado muito duro, né, para entender toda a física relacionada à sua área de pesquisa, e usou no seu trabalho, obter as equações, e também todo o tratamento numérico que você teve que dispensar o seu trabalho, né. Com certeza, eu falo por experiência minha também, que certamente você passou por momentos assim, onde você ficou meio chateado, porque as coisas não funcionavam. É verdade. Simulação, depende muito do computador, né, um cluster. E a computação demora muito, né, a simulação demora muito, aí o cluster não colabora, a energia não acaba o tempo todo. É isso mesmo. E também tem aqueles momentos de euforia quando a gente começa a rodar e os resultados vêm, né, do jeito que a gente espera. Aí a gente fica feliz. O trabalho em si é uma somatória de todos esses fatores aí, né? Verdade. E ainda, depois de você ter tudo isso, né, feito, você ainda precisa escrever um texto relacionado ao tema, né, encaixando numa espécie de uma linha do tempo aí, e localizando o seu trabalho nessa linha, né? Isso. Então, após essas etapas aí que você já venceu, né, tá aí o trabalho que você apresentou, né, eu parabenizo, né, juntamente com seus orientadores. Obrigado. Então, pela leitura que eu fiz aí do início do texto, né, daí eu fiquei sabendo que você é o professor
Thiago Nunes, que é docente lá da Universidade Federal do Acre, e que também é o primeiro aluno aí do programa a defender a sua tese, né? Então, aproveitando essa informação, e agora eu já sei um pouquinho mais pela fala aí com o professor Gilmei, eu gostaria que você comentasse a respeito de qual foi a sua motivação pela escolha desse tema e que fizesse uma reflexão em torno da sua própria formação e também o que, que isso vai impactar na sua vida, na sua universidade, né? Agora, eu já sei que você não trabalha num departamento que tem um curso de física, né? Isso. Então, eu ia perguntar se lá tem alguma pós-graduação que você possa se inserir ou você vai continuar com as colaborações externas. Então, primeiramente, obrigado pelos elogios, pelos comentários. Eu interessei pela sua oportunidade, eu já gostava do tema. E quando eu vim para cá para fazer o doutorado, eu tinha feito mestrado junto com o professor Huck, mas eu resolvi sair um pouco da área experimental, né? Eu cheguei para falar com o professor Alberto, se tinha alguma coisa que ele poderia fazer, né? Aí ele apresentou um projeto com os vórtices. Eu tinha noção de supercondutividade bem básica, só sobre efeito Meissner, né? E temperatura quente, nada muito profundo. E quando terminou com o projeto, eu comecei a estudar sobre os vórtices, eu gostei. Eu falei, vamos fazer isso então. E aí a gente abraçou isso e começamos a desenvolver, né, os programas e estudar bastante sobre isso. E eu gostei bastante. A ideia era continuar o trabalho, porque quando o professor Alberto foi para a Bélgica, ele deixou o iPhone aqui, eu fui trabalhar com o professor Craco. Eu trabalhei com ele sistemas praticamente correlacionados, modelo de Hubble. Mas quando o professor, o professor Prato também me ensinou a programar desde a primeira linha do Fortran, desde ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, desde lá no começo. Então, sou muito grato a ele por causa disso. E quando o Alberto voltou, eu acabei deixando o professor Prato, eu nunca mais pegado por causa disso, e acabei voltando para o professor Alberto para a gente continuar de onde a gente parou. Não desmerecendo a parte do BDD Hubble, você passando trabalhando com aquilo, aprendi bastante. Inclusive, com o professor Craco, a gente ainda publicou um trabalho, eu trabalhei junto com ele com um projeto de um aluno do mestrado dele, eu publiquei um trabalho, eu entrei junto no projeto, a gente publicou um trabalho juntos, mas, por fim, quando o professor Alberto retornou, em progressão com o estado de vértices e a matéria de vértices, voltou e a gente continuou com o trabalho. A ideia é continuar nessa pesquisa, porque o estado de vértices ainda tem muita coisa a oferecer, tem muita coisa a ser descoberta ainda. Então, a ideia é, como lá no Aldo Moro não tem curso de física, o curso de física lá de Rio Branco, eu não sei se tem pós ou não sei ainda, é um curso relativamente novo. Então, a ideia é continuar trabalhando com parcerias, né? Com o professor Paga na Colômbia, o professor Alberto aqui também, é para continuar, para não esquecer e não deixar esse conteúdo para trás. A ideia é continuar melhorando cada vez mais. É porque agora, quando você é com doutorado, você muda de patamar, né? Então, daí você vai poder pleitear, talvez, bolsas de iniciação científica, né, para os seus alunos de graduação. Sim. Talvez você consiga fazer algum trabalho inicial lá com esses alunos, do mesmo jeito que você começou, né? Isso mesmo. Então, O doutorado, Alberto me fala, né, o doutorado que abre portas, né? Eu ia fazer um sanduíche na Atlética, lá onde ele foi. Como ele foi para o doutorado, mas aí o TOEFL me deixou, o inglês também não ajudou muito. Então, a ideia é fazer agora o doutorado, né? Em Bélgica, qualquer outro lugar que ofereça nessa área para poder melhorar mais ainda, né? Mais na frente. Ok. Bom, eu não sou especialista em supercondutividade, né? A supercondutividade que eu sei é um pouco ainda dos cursos que a gente faz quando faz o curso de graduação, né? Mas vendo o seu trabalho, né, e olhando para o título do trabalho, que é assim, Supercondutores Mesoscópicos via Teoria de Ginsburg-Landa, né, eu achei que o título, né, ele está muito geral, né, e no seu trabalho você explorou muitas propriedades aí, talvez valesse a pena pensar num título mais informativo. Se você olhar no seu resumo, você tem possíveis títulos lá, né, e lá no último capítulo, capítulo 6 das perspectivas, conclusões finais, né, você diz assim: nesse trabalho obtivemos resultados tais como magnetização,
energia livre, suscetibilidade magnética, parâmetro de Orge, vorticidade para um material supercondutor mesoscópico, no âmbito de uma e de duas bandas, com defeitos no limite de filmes finos, né? Então, como sugestão, sei lá, você conversa aí com o seu orientador, né? Então, na verdade, você fez também um pouco do estudo da termodinâmica, né, de supercondutores mesoscópicos via a teoria de Landau-Gunsig, né? Então, talvez modificar o título aí, colocar alguma coisa, tipo propriedades termodinâmicas dos supercondutores mesoscópicos via essa teoria. É uma sugestão. É interessante. A gente tinha pensado num título mais informativo e estava ficando muito grande. Então, professor, agora eu pensasse num título geral, já que o trabalho aborda três coisas, né? Duas bandas, uma banda e uma supercondutor concorrente. Então, colocou o título para marcar todos os... todo o trabalho de uma vez só, né? Mas a ideia de mudar também o título não é descartada também, eu acho interessante. Uhum. O título que você falou também eu gostei. A gente pode discutir depois, né, Roberto? Então, a sua tese tem uma excelente revisão ali histórica, né, onde você menciona, lá na página 22, que o Gorkov, em 1959, ele já mostrou, né, que a teoria de Ginzburg-Landau é um caso particular da teoria de BCS em temperaturas próximas à temperatura crítica, né? Isso. Mas no seu trabalho, eu percebi, você mencionou a teoria de BCS, né? Mas você não quis incorporar em maiores detalhes aí no seu texto, né? Não. Você tem alguma razão? Você não achou que não precisava fazer uma descrição? Eu acho melhor não, porque a BCS encheu muita informação, né? A gente não trabalhou fazendo dose ou alguma coisa nesse sentido, então eu achei melhor não entrar muito na parte da teoria BCS, né? Eu deixei mais na parte de superabilidade fenomenológica, né? Landau e modelo de London, mais puxado para o lado do vórtice, né? Não, até porque nós trabalhamos com produtores do tipo 2, então, e aí estudo a matéria de vórtice, então achei melhor não mexer com a parte de BCS e colocar muita coisa, até porque a gente não saiu tanta informação baseada na teoria do BCS, né? Diretamente, microscopicamente falando, né? Então, era isso que eu queria chegar. Então, só para provocar mesmo, né? O Roberto já falou, tinha muita informação, ele falou, chega de escrever, tem muita informação já tá bom, vamos terminar. E aí eu fui lá e fiz mais uma pente, depois fui lá e coloquei o texto, não chega de escrever, já tem coisa demais para eles lerem. Então, eu achei que já tinha bastante informação que estava embasada nos resultados, né? Entendi. Então, já que é dito aí que a teoria de Ginzburg-Landau é um caso particular de BCS, é só uma questão que eu coloco, então, assim, ver se você pode argumentar alguma coisa. Se seria possível usar em seu trabalho a própria teoria de BCS, ao invés da teoria que você usou, e que tipos de desafios você encontraria nesse caso? Se você tem uma ideia, precisa me dizer. Não dava, porque a gente estava utilizando valores bem próximos de TC, sem utilizar um tratamento quântico, né? A gente não está resolvendo um hamiltoniano para esse sistema. Então, utilizar a teoria BCS aqui, decorrer da teoria BCS e não ter resultados dela, né? Então acho melhor não colocar. E não tem como, assim, no trabalho, quando é a parte mesoscópica, não está microscopicamente falando, então não seria interessante colocar ou descrever resultados utilizando a teoria BCS aqui. Pela teoria BCS, a gente podia obter a densidade de estados, né? Então, entre outras coisas, mas a gente não mexeu com isso. Por isso que eu achei melhor não mexer e não colocar a BCS no trabalho. É porque em muitos momentos você fala dos pares de Cooper, né? Você faz a argumentação com os pares de Cooper aí no... nos seus comentários, né? A gente fala bastante, mas o resultado lá, a gente fala de uma maneira geral, já a gente fala dos pares de Cooper, né? Que o condensado supercondutor começa a se desfazer, porque eles estão se desfazendo microscopicamente falando, que é um efeito microscópico, mas que você tem um efeito macroscópico, né? Então a gente fala que os pares de Cooper estão se desfazendo, mas o que a gente vê é um condensado, né, na simulação, né, do parâmetro de ordem, né? Uhum. Aí tem uma discussão, acho que é lá na página 14, né? Você faz uma discussão sobre os vórtices no material supercondutor, os vórtices de Abrisokov e os vórtices cinemáticos.
Aí você mensura uma ordem de grandeza para a velocidade de propagação desses vórtices no interior do material. Daí você coloca até uns números, 10 na terceira, 10 na segunda e 10 na quinta, né, para os vórtices. Você tem uma ideia de como esses valores são estimados? Ah, eu li um artigo, não posso explicar para você como, eu li um artigo só sobre as velocidades, né? Tem um artigo que ele é experimental, foi medido experimentalmente, mas eu não sei como que se fizeram isso experimentalmente. Eu fui direto lá na parte das velocidades para saber a velocidade de cada um deles. Né? Então, eu não posso explicar como que eles fizeram essas velocidades, como que eles obtiveram. Eu acho que esse artigo, esse 43 ali, eu acho que é o artigo desses valores aí. É um trabalho experimental ali. É um experimental, né? Acabou. Aí o que eu percebi algum, pode ser que tenha mais, né? Tem alguns parâmetros que aparecem no texto assim, sem uma definição prévia, né? Tipo, né, por exemplo, na página 16, quando você começa a descrever os supercondutores de duas bandas, no diborato de magnésio, aparece aquele parâmetro K, que você mostrou aí na apresentação, né? Mas lá naquele momento... acho que não é dito nada, né, que é um parâmetro que é usado para fazer a diferença entre supercondutores do tipo 1 e 2, né? Ah, é verdade, verdade. É que esses trechos aqui eu tinha feito lá na frente, na parte da descrição, não era na introdução, aí para não ficar muito cheio lá, eu joguei para trás e eu acabei não... Mas aí vale aquela regra, né? Cada vez que você coloca uma coisa no texto nova, que não foi informada, você tem que definir. Sim, aquele texto, né? Senão, não lembrei. Eu vou arrumar isso. Ah, eu também fico ali, eu ficaria também. Ok. Então, aí você escreveu as considerações finais. Eu acho que as considerações finais realmente são tipo assim, quase que o coração do trabalho, né? Com as perspectivas e tal. E aí você descreveu todo o lado técnico, né, das suas considerações, o que você observou dentro do seu problema, né, as possibilidades que você tem para o futuro, os artigos que você publicou, né? Mas eu acho que como é considerações finais, e de alguma forma isso vai, né, impactar na sua vida, né? Agora você como doutorado, né, em ciências, em física, né? Então, acho que valia a pena aí você escrever um pouco sobre, né, sobre você, sobre a sua formação nessa área de pesquisa e um pouco daquilo que tu almejas, né, para construir a sua realidade local aí como doutor em física. Eu acho que poderia dar uma... colocar um pouco parágrafos falando um pouco sobre essa contribuição também na sua vida pessoal como agora um doutor, né? Verdade. A sua apresentação acho que foi fantástica, né? Você apresenta com muita segurança, né? Mostrando aí que realmente os 4 anos, né, te fizeram aí um estudante, né, que apresenta o seu trabalho de forma consistente, né? E desejo sucesso aí na sua carreira, né? Obrigado. Que você continue com as colaborações que são fundamentais, né, se você quer continuar sendo um pesquisador, né? Então você tem que buscar, né, os seus orientadores, seus amigos, seus colegas, né, para fazer essas parcerias, né? E sempre que possível também colocar os alunos junto, né? Que de alguma forma isso você vai reproduzindo ao longo da carreira acadêmica de todos os estudantes, né? E se desvio, né, em construir e buscar a ciência como uma forma de conhecer um pouco melhor a natureza, né? Roberto, eu agradeço aí a participação, né? Eu não tenho condições, na verdade, de contribuir muito em relação à parte específica do trabalho, porque eu me considero um leigo, né, na parte dessas discussões relacionadas à supercondutividade. Mas é isso, muito obrigado. Sucesso aí para vocês, Thiago e orientadores. Obrigado, professor. Tá bom, Antônio, muito obrigado aí, tá, pela contribuição, né, e tá colocado aí, tá piado, que a vida é mais ampla, né? Não só. Bom, então, pela distância agora, né, o professor mais conhecido aqui, né, Zé Ricardo de Souza, né, então, ó, só para falar, né, o Zé Ricardo de Souza aí,
deram, aquilo só foi mestrado em livro, pegado, fiz graduação, mestrado e doutorado. O professor Barba também ele fez doutorado aí. Pensei em qual foi a época, né? Também ele foi doutorado em livro. Tá? Então, Ricardão, com você. Estão ouvindo aí? Sim, perfeito. Beleza. Primeiramente, eu parabenizo o programa de pós-graduação, né, pela primeira tese, né? Eu acho que foi uma vitória desde o início e agora tendo a primeira tese. Então, isso, o programa de pós-graduação está de parabéns, né? Parabenizo o convite, né, e os orientadores, o professor Alberto e o professor Ortega, né? Parabenizo o Thiago, né, pelo trabalho, e os colegas que participam da banca. Bom, eu pensava que a tese ia ser quinta-feira. Alberto ligou hoje para mim e disse, olha, daqui a pouco, 14h, né? Aí eu disse, eu tinha lido uma parte dela, né, e deu uma folhada. Então, eu perdoe eu não ter lido toda ela, mas o que eu li, eu vou fazer algumas considerações e alguns questionamentos, né? Sobre a escrita, de forma geral, o conteúdo, ela está muito bom. O trabalho é bom, isso aí eu não estou em questionamento. Mas sobre a escrita, e principalmente por ser um trabalho, que é um trabalho que vai ficar para um outro aluno, todo trabalho de uma tese, de dissertação, é um trabalho que deve ficar como referência, ela tem que estar bem escrita, não só no português, que não é minha área, mas ela tem que estar muito bem escrita fisicamente e matematicamente. Então, eu vou colocar aqui algumas colocações que se repetem durante todo o seu trabalho nas deduções das equações, se repete no artigo científico, eu não sei como for referir, não viu, e eu vou dizer o que é. Então, eu corrigi tudo onde tem isso. Você sempre fala, por exemplo, rotacional de um vetor, e bota tudo junto. Isso não tem significado nenhum. Tem que ser o rotacional, abre parênteses, do rotacional de alguma coisa. Então, isso é uma linguagem matemática, é importante, que você carrega durante toda a sua tese. Essa notação repetitiva e faltando parênteses, que é crucial. Sem esse parênteses, né, estou falando um detalhe técnico, você não sabe o que é rotacional, rotacional de quê? Você não pode usar a identidade, por exemplo, que você está usando sempre no seu trabalho. Então, essa é uma colocação, e o que eu queria que você anotasse, que corrigisse, se possível, no seu trabalho. Está em todo o seu trabalho, inclusive no artigo publicado. No artigo publicado também está lá. Passou batido, isso é um detalhe matemático que não pode ficar, porque você pode levar esse vício para outro aluno repetir. Então, isso é uma, eu diria assim, foi um erro sistemático durante todo o seu trabalho, certo? Então, deixando de longas esse pormenor, mas é um pormenor que eu acho importante, né, para evitar, eu vou fazer algumas perguntas e algumas dúvidas, que são muitas. Então, portanto, por ser muitas dúvidas, ou eu não sei da área, alguns vão ser muito tolas. E me perdoe, mas eu queria entender, ok? Então, eu vou fazer aqui algumas perguntas e colocações da sua tese. Bom, o Antônio já falou alguma coisa sobre isso, que realmente é verdade. Quando você coloca um parâmetro, esse parâmetro, mesmo que ele vá ser definido lá na frente, é importante, já que eu estou lendo o texto, que ela seja definida. Mas tem um dos parâmetros na página
na página, deixa eu ver se eu... Na página 15, que você fala é de um parâmetro, parâmetro tal. Página 15. O parâmetro tal. Né? E você fala que esse parâmetro tal é um parâmetro que mede os defeitos, né? Que está relacionado com o defeito. Né? E aí eu fiquei com, assim, certamente deve ser essa referência 35 que você deve estar referindo. Eu não tive tempo de procurar, me perdoe, mas eu queria entender, né, já que não está definido aqui esse parâmetro tal e eu não entendo, por que essa classificação que você diz? Quando tal menor do que 1, né, você tem uma temperatura maior do que o supervisor normal, né, que normal que eu vou tal igual a 1. Né? Essa dependência com tal da temperatura. Você poderia me explicar por que isso? Aqui, o tal é para a simulação. Né? Então, na equação de GL, eu poderia ter colocado aqui, por isso você tem o pico, né? Eu coloquei o tal aqui, eu poderia até colocar por causa disso, a gente fez a simulação também com o tal, mas na equação de GL para a simulação, o tal é o valor só para a simulação, né? Onde ele pode ser um valor para a temperatura, para representar gradiente de temperatura, temperatura maior ou temperatura menor. Né? Por exemplo, aqui eu coloquei a tal de a amostra homogênea, é um defeito, mas se tal é menor do que 1, já representa um supervisor com temperatura quíntica menor. Então, a gente, na simulação, é a variação desse tal, que vai dar os defeitos no material. Em função do aumento de temperatura, um defeito estrutural, é simulado com esses valores de tal ali. Mas lá na frente, quando você está fazendo o seu resultado, você define os seus defeitos através do gama maiúsculo. Isso, o gama lá na frente é em função do contorno do material. Pois é. Aquele gama maiúsculo, né? É o contorno do material. Pois é, não, desculpa, você chama do valor de T, tamanho do defeito. Então, a sua simulação, o seu defeito está com esse T. Mas esse o D tal, é o defeito. E esse tal? O D é o defeito, lá para a simulação sim, um defeito. O tal lá na simulação é para tampar os defeitos com um material, com outro material supercondutor, aquele que a gente colocou corrente. Né? Tem situações assim. Na primeira amostra nossa, a gente fez a simulação onde a amostra tem defeito, nesse caso não tem tal. A amostra, por si só, lá na simulação, ela tem defeitos. Na simulação aqui, nesse paper, ele simulou os defeitos usando o valor de tal, é um jeito de fazer a simulação. Ele pode colocar, ou ele desenha a amostra no material, a nossa amostra, ela basicamente era feita no programa, para desenhar os contornos e as coisas de controle, para desenhar toda a amostra. No trabalho aqui, ele simulou o defeito usando esse tal. Aí eu não sei como é que está lá no programa dele, como estava desenhado lá. Mas o tal aqui é para tampar os buracos e colocar. Ou ele faz os buracos com tal, ou ele preenche com algum outro tipo de material, mas é simulado com esses tal aqui. No tempo dele aqui, né? Aí eu citei lá no nosso lá, porque praticamente o que ele fez aqui no trabalho dele, ele colocou no nosso também, lá naquele tal. Então, aqui o trabalho, a simulação, qualquer amostra concorrente, é um outro programa. Um programa a gente rodou com defeitos, sem tal, que é a primeira amostra, e um outro programa concorrente, onde o tal representava os defeitos preenchidos. Mas, Thiago, você poderia explicar fisicamente por que ocorre esse fenômeno? Se tal maior que 1, eu tenho um TC menor, e tal menor que 1, eu tenho um TC maior. Por que isso ocorre? Não explicar a parte da programação, não sei explicar para você. A gente só substitui os valores de tal, né? Eu quero explicar na simulação, fisicamente, como que ele acontece lá. Eu não sei explicar. Beleza, tudo bem. Aí na página 16, aí o Antônio já falou, você define outro parâmetro, que é o K, mais outro parâmetro. E lá na frente você define. E aqui você define o parâmetro, que é K menor do que 1 sobre raiz de 2. Agora a pergunta também é essa.
por que 1 sobre raiz de 2? O teoria microscópica, né, quando se faz uma razão entre o lambda e o psi, encontra-se que esse kappa, o valor da energia dele, tem esse valor, é 0.07, 0.7 essa razão aí. Então, essa energia é a energia que o materialzinho, por exemplo, tipo 1, possui quando energia atrativa. Que quando o campo magnético consegue atravessar o material, aí vai entrar de um corte e entra tudo de uma vez. Então, representa uma energia menor para o material de tipo 1. Quando o kappa já é maior, quanto maior esse kappa, mais resistente o material ele é em função da aplicação do campo externo. Então, a gente fala que kappa acima de 2, 3 ou 4, para cima, quanto mais puro ele é, maior o valor do kappa, mais tipo 2 puro ele é. Aí a simulação demora mais também. Tá, tudo, aí até eu entendo. Eu quero entender por que esse valor exato, 1 sobre raiz de 2, esse valor é analítico? Esse valor 1 sobre raiz de 2? Então, ele vem lá na teoria microscópica. Os valores que a gente possui para fazer a simulação, kappa, eles vêm da teoria microscópica. Né? Antes de chegar aqui é a parte fenomenológica, né? Aí os valores que a gente utiliza para fazer a simulação, kappa vem lá atrás. Aí, né? Pois é. Mas nessa sua revisão aí, você... Eu consegui, quando eu vi esse número, eu tentei olhar, vou olhar lá na frente se tem esse valor. Eu não vi em local nenhum esse valor exato. Não determinei. O senhor não deu. Não determinei. Como é que ele apareceu, como é que ele chega aqui, né? Porque eu tinha lido várias teses, vários trabalhos, né? Onde o kappa já chega e já coloca uns valores, né? Então eu achei importante colocar, detalhar, como que ele chega nesse valor. Porque na simulação que você vai ter isso, se o K é muito maior do que 1, né? 1 menor, né? Maior ou menor. Mas sem valor. Exato, você não determina na simulação. Aí é só para separar o tipo de material. Na simulação, a gente sempre utiliza um kappa maior do que um kappa 2, 3, para assegurar que o material é um supercondutor tipo 2 puro. Então, o kappa é um kappa grande. A gente raramente usa kappa pequeno. A gente deixou um kappa 2 porque a simulação dava um tempo, né? Demorava uns 2 dias para voltar, mas um kappa acima de 2 demorava muito. Outra coisa, esse valor que você coloca a referência 18. A referência 18, ela é de 57. É de 57. Né? Esse valor obtido, né, foi obtido dentro da teoria do Higgs-Bohr, não foi? É a referência dele. Então, portanto, isso aí é uma solução exata. Ou é uma solução aproximada dentro da teoria dele? Aqui a solução ela é aproximada, né? Então, o certo seria menor do que um KC e maior do que um KC. Onde esse KC, na teoria de Landau, é 1 sobre raiz de 2. Isso. Aí, por exemplo, o Gilney falou que ele trabalhou muito tempo atrás usando Monte Carlo. Então, imagine que ele fizesse todo esse procedimento usando a simulação. Esse KC não ia ser 1 sobre a raiz de 2. Certamente ia ser um número menor, porque geralmente essa aproximação ela superestima. Né? Então, quando colocar 1 sobre a raiz de 2, tem que tomar cuidado, que parece mais que é um resultado fechado, que qualquer cálculo que o cara fazer, inclusive fazer uma simulação de Monte Carlo, qualquer coisa mais sofisticada, esse valor tem que ser observado, não é verdade, né? Uhum. A verdade é um KC. Né? Vai existir um KC que é 1 sobre raiz de 2 na teoria de Higgs-Bohr-Landau, né? Isso. Nessa teoria. Então, note que esse é um valor aproximado. É isso? É isso que eu entendi. É verdade. Né? Então, eu consegui. Eu escrevi, seguindo o roteiro de várias outras teses, e os trabalhos, né? Então, os trabalhos baseados na teoria, eles já vão, os publicados, sempre já vão o de capa assim, né? A gente define, quando vai definir o supercondutor do tipo 1-2, já vai o capa, né, maior ou menor que o raiz de 2, né? A gente não. É, não, mas, não, mas,
Realmente, eu não cheguei a pegar os artigos lá, o anterior, para saber como que ele resolveu, né, a conta e colocou o valor de 1, chegou no raio de 2. Né? Pois é. Mas esse artigo é de 57, onde você fez a conta toda. Então, ele encontrou esse valor. Bom, mas eu acho que tem que tomar cuidado aqui e corrigir, ou pelo menos ser mais preciso, e colocar o capa C. Né? E aí você botar o comentário. Na teoria de fundo, né, o KC é 1 sobre raiz de 2. Para não ficar imaginando, e qualquer resultado que você usar uma teoria mais complicada, você não vai encontrar esse valor. Certamente não. Tudo bem? É só... Tudo bem. Entendi. Porque ela fala aí. Outra coisa é o seguinte. Antes de ir para alguns gráficos, algumas perguntas mais físicas, essa teoria de Zubelandau, ela só serve para a temperatura próxima da temperatura crítica. Não é isso? Isso, ela trabalha para isso. Mas ela apresenta resultados bons, satisfatórios para valores já menores, né? A gente não simula sempre para valor de acordo do TC. Ela funciona também, ela tem resultados bons para valores mais distantes do TC. Para valores mais iguais a gente fez. Pois é, mas veja aí mesmo. Mas se eu tenho uma teoria que ela está formando dos princípios básicos, que só funciona, que está na essência dela da expansão de Landau. Aquela expansão que você truncou, você pegar uma série, a série é infinita. Se você truncou ela, é porque você está dizendo... O seu resultado só vai valer para próximo de TC. Então você não pode pegar essa teoria, fazer uma simulação e colocar uma temperatura, por exemplo, como tem aqui, T igual a zero. T igual a zero. Não pode, porque por mais que você encontre resultado, você está colocando coisas que podem ser espúrias. Porque a sua teoria radica do pressuposto que só serve para ter próximo de TC. Como que eu posso pegar e colocar T igual a zero? Né? Uhum. Mas assim, meus trabalhos, que tanto experimental quanto os que eu citei aqui, eles fazem temperatura, simulação pelo valor de T zero, né, entre valor de zero até TC. Os resultados estão de acordo com o seu experimental, não está tão fora da realidade, né? Peraí. Primeiro, a experimental não tem T igual a zero. Né? Não tem T igual a zero. Não é T igual a zero. É T próximo de zero. Então, você está falando de simulação, aí eu estou perguntando que é dúvida mesmo. É se os outros pessoas fizeram também e usaram a mesma teoria, esse T igual a zero, temperatura muito abaixo de TC, o resultado não pode ser espúrio. Ô, Ricardo. Então, formalmente, a teoria é próxima do TC, certo? Mas o pessoal tem estudado para qualquer temperatura e está dando resultados que o pessoal pode comparar com os resultados experimentais, entendeu? Então, está explicando o fenômeno não tão próximo da temperatura crítica, entendeu? Então, formalmente, é próximo do TC, mas o pessoal tem estendido, né? Então, eu acho que, pelo menos, todos os trabalhos que eu leio, né, de Zubelandau, o pessoal está com temperatura bem baixa. Não só, mas, formalmente, então vale próximo do TC, mas, pelo resultado que o pessoal está obtendo, né, está explicando uma escala maior de temperatura. Porque, por exemplo, você pega a teoria de Landau e você trunca ela até M2, aquilo não serve para nada, não dá para fazer diagrama de fase. Quer dizer, diagrama de fase daria, porque tem um TC, mas não daria para calcular as grandezas, magnetização, calcular suscetibilidade, que você está varrendo a temperatura. Então, a sua grandeza só vale próximo de TC. Então, você tem a curva ali, mas não fora daquela linha. Por mais que você obtenha esse resultado,
Na minha concepção, eu acho que era o resultado colocado espúrio. Por mais que o resultado bata com o resultado experimental. Eu não estou questionando o trabalho em si. Eu estou questionando é usar a teoria para baixa temperatura. Então, essa teoria é um tipo de campo médio, né? Bom, você acaba obtendo resultado de forma meio qualitativa, né? Meio qualitativo. Certo? Não. Mas não dá para ser qualitativo. Porque você tem uma expansão de Landau, é uma série infinita. Quando o Landau trunca ela, é porque não, você não, mas querendo... Ele vai uma certa potência, né? O parâmetro de ordem está indo a zero, então, de fato, posso colocar uma potência maior, né? Por exemplo, vou dar um exemplo. Na página 26, na equação 2.25, quando você coloca lá, né, você bota a energia livre, você para até F4. Por que até F4? A expansão dele, ele fez para até a F4. Os valores que tem uma solução aceitável para a PC4. Se eu aumentar isso daí, eu não preciso aumentar a expansão para valores maiores ainda do que PC4. Não, eu vou dar por exemplo. Da expansão de Landau. Eu fiz isso que eu tive um aluno que eu orientei. Se você tiver transição de primeira ordem, imagine que você tenha no seu diagrama transição de primeira e segunda ordem. A sua expansão tem que pegar o FI6 para você analisar o que a gente chama a junção de uma transição de primeira e segunda ordem, ponto tricrítico. Então, isso aí serve para caracterizar a transição de fase. É essa equação aqui. É energia livre para transição de fase. Mas não é uma equação para qualquer temperatura. É para ser próximo de TC. Base da teoria de Landau. Entendeu? Então, todo o desenvolvimento dessa equação e você levou isso para a simulação, você tem isso como base. E essa equação, quando foi truncada, é porque você está admitindo que esse parâmetro de ordem é pequeno, é próximo da temperatura. Porque você truncou, porque você tem um termo sexto, né? Fia sexta, fia 8, fia 10, tem toda uma expansão infinita. Mas como você está próximo de TC, os outros termos você ignorou. Portanto, o truncamento está certo. Mas está certo se você tiver em TC. Então, diagrama de fase, beleza. Magnetização, não, só se tiver próximo de TC. Então, quando você faz grau de magnetização, sensibilidade, barra e temperatura, isso aí, na minha concepção, ela está introduzindo. Por exemplo, se eu fizer simulação de Monte Carlo, eu posso encontrar um resultado completamente diferente. Aqui, né? Aqui, ele fala simulação, mas eu não sei se é a palavra correta. Não, ele está resolvendo as diferenciais. Ele está resolvendo ali numericamente. Tudo bem, entendi. Mas todas as equações, elas têm isso, tem essa equação 2.25 como base. E vai desenvolver o resto daqui para frente. Então, assim, eu enxergo, isso é dúvida, mas eu queria saber do Tiago, se isso procede, quer dizer, se isso vale para ter próximo TC, como é que eu posso descrever resultados para ter bem longe de TC? A gente seguiu os trabalhos baseados em trabalhos que já foram publicados, né? Os resultados para distância de TC existem, muitos trabalhos foram publicados, então nosso trabalho baseou nesses trabalhos também. A gente não baseou só em trabalho perto de TC, visto que nesses trabalhos eles dizem que os valores da temperatura distante de TC, os resultados de Landau, da funcionalidade de Landau, estão de acordo com os resultados experimentais de outras simulações. Por isso a gente seguiu a receita do bolo de outras simulações, de outros trabalhos publicados também. Independente, a gente sabe que a temperatura era para ser perto do TC, mas como vários outros trabalhos publicados
falam do resultado para valores mais distantes de terceiro, a gente também fez para valores mais distantes de terceiro. Sim, mas você não acha que todos devem estar cometendo a mesma, diria assim, aí, desculpa a palavra, imprudência de usar uma teoria que só serve para terceiro, próximo terceiro, e fazer resultado diferente de terceiro, bem longe de terceiro. Não é diferente de terceiro, é muito longe de terceiro. Tem aqui gráfico seu que é em T igual a zero. T igual a zero. T igual a zero é o estado fundamental. O estado fundamental é puramente quântico. E, portanto, essa teoria é uma teoria clássica. Ela não pode escrever estado fundamental. Né? Deixa eu ver, eu queria ver aqui um gráfico. Né? Enquanto você volta. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui. A página 78, na figura 5.10, você coloca a temperatura 0,25, 1 quarto de TC. Abaixo de TC. 1 quarto de TC. Então está muito longe de TC. Né? As temperaturas que você coloca próximo de TC é 0,9, é 0,8. É razoavelmente próximo de TC. Saiu disso. Aquele FIC 2 que você trocou precisa do FIC 4, dos FIC 6, do FIC 8, do FIC 9, de todas para você trazer toda a temperatura. Então, mesmo que os outros fizeram, o que eu estou questionando e eu estou com dúvida, que eu queria entender, é se isso também não pode ter sido cometido todo mundo a mesma coisa. Né? Uhum. Como só tem. Ninguém sabe fazer simulação. O campo médio funciona, mas esse campo médio funciona em TC. Né? Sim, entendi. Porque se a gente observar aqui no gráfico, a gente observa que a temperatura bem próxima de TC, o efeito da nucleação dos vórtices, ele já quase não acontece, né? Você não tem. Você não observa a nucleação dos vórtices bem definida, já que a temperatura está relativamente alta. Isso é a instabilidade dos vértices. Tem tantos pés de curva ele para manter a instabilidade. Então ele já entra o estado, já se degrada rapidamente. A gente quer ver o comportamento dos vértices. Então, para temperaturas pele de TC, a gente não consegue observar isso. Então a gente sempre tem que estar temperaturas bem abaixo para poder observar o comportamento deles no decorrer do tempo. Então a gente observa lá a temperatura T0 naquele gráfico 5,8, tem apenas uma descontinuidade. Então, atingiu a resistividade, o estado resistivo, e daí em seguida já acabou o estado supervetor. Enquanto que a gente observa uma outra temperatura que é mais próximo de zero, ele consegue ver as descontinuidades no gráfico. Né? Por isso, as temperaturas mais distantes de TC, senão a gente não consegue observar o estudo, o comportamento dos vértices. Então, a gente que vendeu os vértices no material. Então, eu posso dizer que esse resultado que você encontrou é um resultado espúrio, não é verdadeiro. Porque você tem uma teoria que só serve para próximo de TC. E aí você botou o local muito longe de TC. E se você está obtendo um resultado, esse resultado não está consistente com a teoria. É algo aí que está em, entendeu? Um resultado cuja teoria só serve para ter próximo de TC. E agora você bota um resultado para um T muito longe de TC. Entendeu? Isso, assim, me deixou assim, um pouco confuso para entender assim, a teoria. Mesmo como você está dizendo, usada por todo mundo. Né? Usada por todo mundo, mas o todo mundo não significa que todo mundo está certo. Ou eu estou errado, ou não sei, eu também não entendo. Ah, Ricardo, então, essa teoria você pode comparar com o campo médio. Então, é a melhor teoria, é a mais simples. Então se você quiser estudar as perguntas através do PCR, é um problemão. Certo? Então, essa área aí é uma área, né, de naturalmente é quântica, né, e você pega a teoria, uma teoria fenomenológica, né, acabou de falar que é clássica, né? Mas só que lá dá conta, entendeu? Então é o seguinte, nós aqui, né, não estamos fazendo teoria, nós estamos somente usando a teoria.
Então, assim, ó, dois resultados de quilometragem próximo do TC funciona muito bem, entendeu? Mais longe do TC também funciona, entendeu? Funciona. Então, a gente sabe que a teoria é somente próximo do TC. Mas, o que é? A comunidade inteira, talvez essa seja a única ferramenta, né, que o pessoal consegue usar para estudar alguns detalhes que se... Tá, então, é uma teoria, acho que é mais usada, é essa, tá, porque é muito simples, né? Você define um parâmetro de ordem, que é zero em TC, certo? Não precisa saber detalhes de pessoa, de nada, entendeu? Mas, por exemplo, você pode usar a teoria BCS, a teoria BCS é a aproximação do campo médio, sendo que a expressão que eu obtei no campo médio lá é para qualquer temperatura, não é próximo de TC. Se você expandir a teoria BCS, como foi falado antes, em torno de TC, você dá a teoria de Drew-Landau. Então, significa que a teoria BCS é campo médio para qualquer temperatura. E a teoria de Drew-Landau é a teoria de campo médio próximo de TC. Entendeu? São duas coisas diferentes. Campo médio, que serve para qualquer temperatura, e o campo médio só serve para próximo da temperatura, que é o que o cara obtém da teoria BCS. Eu já fiz essa conta, né? Você encontra a equação, você consegue fazer a expansão em parâmetro, aí fica a equação de Drew-Landau. Entendeu? Então só serve para ter próximo TC. Para ter próximo TC. Né? Então, eu acho assim, não desmerecendo o resultado, mas na verdade, botando em questionamento, pergunta ou dúvida, a teoria, né? Todo mundo está usando, né? É beleza. Aí o cara bate o resultado experimental. Tudo bem. E aí? Mas se você encontrar um resultado que não bate com o experimental, aí você vai dizer, descobri um novo fenômeno. Será que é um novo fenômeno ou a teoria que está levando ao novo fenômeno? Porque eu como teórico, várias vezes aconteceu. Eu aplicar campo médio e encontrar diagrama de fase bonito. E o cara falar, novo fenômeno. Não é novo fenômeno, não. É aproximação que é ruim às vezes. Entendeu? Então, o resultado experimental pode estar obtido, mas significa que você pode obter um resultado que não bate com o experimento e você pode fazer uma previsão. Mas como você pode fazer uma previsão se a sua teoria tem esse critério? Assim, um critério que diz, só serve para próximo de TC. Saiu de TC, a teoria não serve. É esse o meu parâmetro. Né? Então, todo resultado obtido saindo longe de TC, diria assim, pode ser espúrio. O que é espúrio que eu digo? Você pode encontrar um resultado que não bate com o experimento. Enquanto bater com o experimento, razoável. Né? Eu diria que aqueles erros são compensados naquelas equações não lineares, um compensa o outro e cancela. O erro que você cometeu na sua teoria, faz a equação não lineares, aquele sistema de equações, aí nessa brincadeira numérica, cancela-se lá aquela coisa que a gente esqueceu no início. Aí por isso pode estar funcionando. Ela pode estar funcionando porque eu tenho sistemas não lineares. E sistema não linear é isso, você... Né, um pequeno desvio, você encontra soluções completamente fora da rota, né? Então, assim... Eu acho que o pessoal está usando bastante a teoria de Landau, é que está saindo medidas novas e a única maneira de atacar é usando a teoria de Landau, entendeu? Porque outra teoria, você não tem acesso a muita informação, entendeu? A dificuldade matemática é muito grande, né? E apesar de ser equações não lineares, né? Mas o pessoal já está acostumado a trabalhar com ela, então você consegue pegar alguns insights, né? Você é espúrio, entendeu? Mas, ou seja, você tem uma explicação, pelo menos. Não, mas... Não, eu tenho uma teoria... Calma aí. Vamos com calma. Você entra com a teoria que me diz que só serve para parâmetro de ordem próximo de zero. Está lá na teoria. É a base da teoria. Portanto, a teoria só serve próximo de TC. Aí tu pega uma equação, tu pega essa teoria.
e descreve para qualquer temperatura, tem algo aí que está vazio, né? Aí você resolve equações não lineares, e aí? Uma teoria que não pode para ter longe de perfeito. Não, né? Você está dando a justificativa do cara que vai roubar uma margarina, porque não tinha dinheiro. Aí só tinha outra opção, porra. Você está me justificando, dizendo que só tem essa opção e mesmo assim comete um erro. Mas o problema é o seguinte, ó, com essa teoria você consegue aprender muitas coisas sobre o fenômeno, entendeu? Então, assim, com outra teoria, também conseguiria obter alguma informação a mais, entendeu? Então por isso. Então, a princípio, o pessoal faz isso por naval. Aí depois, os caras fazem outras coisas, entendeu? Para começar, tem que começar com o nosso corpo local. Então, Não, o campo médio que a gente obtém, energia livre para geral. Ah, eu sei. Mas também lá, às vezes que a cidade a temperatura é lá, aí você faz uma expansão e igual para zero. Mas aí o que você faz? Você faz o diagrama de fase. Mas só serve para PC. Só serve para TC. Não serve para alta temperatura. Para temperatura baixa. Se você quiser calcular a magnetização, não dá. Né? Bom, mas tudo bem. Eu acho que isso aí, já você vai se tornar um doutor, é esse questionamento, você tem que se perguntar mesmo e tentar uma resposta. Né? Não é só publicar e ela é o suficiente para justificar. Mas sobre os seus trabalhos, vou fazer duas perguntas. Na página 58, você usa esse parâmetro gama de J igual a menos 0,01, né? Aí você justifica baseado no trabalho. Eu peguei, fui ver a referência 96. A 96 é um trabalho com três bandas. Não tem nada a ver com o seu trabalho. O trabalho com três bandas, você vê que ele publicou, ele faz o parâmetro de ordem para cada banda. Ele faz o parâmetro de ordem para cada banda, a gente fez para apenas uma banda. E nós utilizamos como gama. É recursivo, ali ele usa três gamas, né? Ele utilizou três gamas para observar a interação de uma banda, a banda 1, a banda 2, a banda 2, a banda 3, etc. A gente está vendo apenas uma, né? A banda 1, a 2, com apenas um valor de gama, que é o valor negativo, né? Mas Tiago, me dizer, esse valor mudado muda completamente o resultado? Porque em nenhum momento você falou desse parâmetro nos seus resultados numéricos. O parâmetro não muda tanto. Se você observar aquele gráfico que eu mostrei na apresentação, eles utilizaram um gama atrativo, né? Então, a configuração dos vórtices nas duas bandas, eles têm uma configuração não convencional, mas o valor do gama, você não observa uma diferença muito grande na configuração desses gamas, em função dessa atração das duas bandas, ou repulsão, né? Se você observar o que está naquele trabalho que ele fez para cada banda, né, e no trabalho que eu citei também, a configuração não é convencional, mas a gente troca esses valores de gama para poder observar a configuração dos votos. A gente observa que muda um pouco, mas não muda assim, substancialmente, como você vai falar, esse valor é sempre assim, esse valor vai dar de outro jeito. Então, a gente escolheu um valor repulsivo, só tem esse valor. A gente não observou as outras ação da outra banda ou outro valor de gama. Sim, mas, por exemplo, se você colocar esse gama, que esse gama é o que vai ser responsável pelos vórtices, não é isso? Esse gama é responsável pela força de interação entre as duas bandas. Então,
É. Então, o programa que ele ficou ela é bem pequena. Então, a interação entre elas também não é muito forte, mas você pode aumentar, é uma tensão repulsiva, mas bem leve. Mas, igual o outro material, a gente observa que naquele trabalho que eu apresentei, para comparar, ele usa um valor de gama atrativo, mas ele usa um valor maior. Mas a configuração dos vórtices, no ponto de continuar convencional, mas fica semelhante à nossa configuração. A gente podia observar, é claro que para poder observar o que o senhor perguntou, estava para fazer assim. Nesse trabalho onde o gama positivo é grande, e aí o trabalho ficou mais parecido com o nosso do que esse de três bandas, eles fizeram uma simulação com uma configuração muito maior. Então, ao invés de apenas uma parte local, ele observou uma configuração no espaço muito maior. Então, ele observou que esses vórtices andavam nessa amostra. Lá, essa simulação, a gente poderia fazer um gama maior, tanto atrativo como possível, para observar se essa configuração vai acontecer também. Mas aí tem que mudar e fazer a simulação, né? Para o trabalho, para comparar. Tá, então pode ser o futuro trabalho, você investigar. Beleza. Bom, essa colocação que eu fiz aí, eu parabenizo mais uma vez o seu trabalho, o orientador e o co-orientador, né, a todos os colegas, né, e o programa de pós-graduação, né, que essa seja a primeira e muitas teses de doutorado que vão surgir daqui para frente. Então, eu estou satisfeito aí. Obrigado, professor. Valeu. Obrigado aí pela tua intervenção, né? É um motivo, né, para a gente questionar mais coisas, né? Verdade. Tá, então agora eu vou pegar o mais perto aqui, né, na Vaza Grande, é o Iago do lado. Do lado aí. Bom, então quero começar agradecendo ao professor Alberto pelo convite, cumprimentar os colegas da banca aí, né? Parabenizar o Thiago. Obrigado. Pela IB, né? Deixa eu só dar uma olhada no arquivo. Eu não podia deixar também de registrar aqui a minha alegria e satisfação de participar dessa primeira defesa de tese do programa, né? Já que eu sou fruto da casa, então eu fiz minha graduação aí, fiz o meu mestrado, fui acompanhado lá em 2005, 2004, quando a batalha de professores, né? O pessoal Alberto, Romildo, Hulk, para tornar realidade aí a criação do programa de pós-graduação em Mato Grosso. Hoje está aqui participando dessa primeira defesa de tese, quase 15 anos após o programa ter início, né? Então, motivo bastante alegria e satisfação. Agora, com relação à tese, hein, Thiago? Então, a tese está. A leitura está bem boa, bem suave. Gostei bastante de ler a tese. Não é propriamente porque eu fiz, porque eu trabalhei, já trabalhei com supercondutividade de altas temperaturas críticas, mas lá eu usava onde o quântico, não, o enfoque era outro, não era com dinâmica de vórtices. Então, para mim, sua tese foi aí um grande aprendizado. De modo geral, a tese está bem escrita. Eu acho que alguns erros da banca aí já alertou que em alguns pontos a gente tem problemas de cartografia, pontuação, em alguns lugares excesso de pontuação colocada de maneira errônea, às vezes até compromete o documento. Mas aí eu acho que dá para você fazer uma última revisão e melhorar a versão futura dessa. E por algumas anotações de espaço, e pouco da segunda pergunta vai ser. Mas ainda fica um pouco difícil, acho que agora. E lá na introdução, começar lá com a motivação do seu trabalho, então você investiga dois materiais, o de borato de magnésio e o nióbio, né? Sim. E lá na motivação, por exemplo, bem no início do capítulo, você não fala nada da importância do que você investigou o nióbio, por exemplo, que especial que ele tem em relação aos outros supercondutores. Por exemplo, de borato, se você for pensar em propriedades supercondutoras, campo crítico, cumprimento de coerência, entre outros parâmetros, o que faz ele especial? Uhum. Então, o de borato de magnésio, né, porque ele entrou na moda depois da descoberta dele em 2001, então
buscou-se bastante entender e aplicar ele, já que a temperatura crítica dele excede a temperatura da PCS, em torno de 39 Kelvin. E já existem squibs, materiais supercondutores da forma de um squib, que é utilizado para medir o campo magnético mais fraco, tipo o campo magnético do cérebro, etc. E a ideia é substituir esses squibs desses materiais, tipo o titanato de nióbio também, que a temperatura crítica do titanato de nióbio é em torno de 9 Kelvin. Então a ideia é, isso é um material que a comunidade científica estudou bastante já para viabilizar a utilização dele atualmente, né? Já que a temperatura é muito mais alta. O nióbio é utilizado, já, como eu falei, bem da época. Quando foi descoberto lá em Trincova, ele é o que está até hoje, né? O nióbio é uma mesmo sendo puro, ele é um supercondutor do tipo 2, e a titanato de nióbio, que é um material útil, né, utilizado em bobinas, né? Já tem materiais para fazer aqui, tá, carnadas para de fazer magnetoencefalografia, etc. Então, a ideia é pegar ele de braço magnésio, algum material nessa ordem, com temperatura crítica maior, e substituir pelo titanato de nióbio, né, que é a temperatura crítica mais baixa. Pois é, essa parte da motivação, eu senti falta em alguns trechos assim, da comparação, né, de você, a motivação é muito importante para o trabalho, né? Você vai justificar a importância do seu trabalho. Então, eu vi que você, por exemplo, no de buraco de magnésio, você focou na questão do supercondutor de dois gaps, né? Sim. Para comparar algumas das fibrilhas dos orgulhos, outros materiais, como, por exemplo, na introdução UV. Aí, isso também não faz uma motivação, por exemplo, com relação ao nióbio. Você poderia utilizar outro material, você poderia utilizar outro material, por exemplo, não necessariamente nióbio. Se você escolheu comparar o trabalho do nióbio, ela também está atrelada à dimensionalidade, né? Isso. A sua bosta. Então, você está usando sistemas mesoscópicos, né? Então, você, por exemplo, na introdução, você não fala nada da dimensionalidade, da questão da morfologia. É, você, a gente tem trabalhos, por exemplo, de nível de força, que trabalha com volume. Seria um sistema mesoscópico. Por exemplo, você não cita quase nada disso lá, né? Para falar, não sei, é verdade. Eu não falei sobre materiais mesoscópicos, né? O trabalho foi sobre isso, eu não me foquei mais. Não, falei muito sobre isso, materiais mesoscópicos, mas eu não me foquei, né, a importância e fazer a dimensionalidade desses materiais mesoscópicos, né? A gente fez um limite de fibra fino, até porque quando você vai aumentar a dimensionalidade, aí os parâmetros começam a mudar, né? Então, a gente fez tudo de fibra fina e se falou realmente na verdade. Pois é, então eu fiquei esperando alguma discussão, até nos resultados, sobre você comparar o seu trabalho com dimensões de dimensionalidade diferente, por exemplo, né? Como eu falei, esses vórtices devem ser influenciados pela dimensão da moto. Sim. Talvez seja interessante você fazer uma abordagem, mesmo que de forma mais objetiva, mas é colocar isso na parte da justificativa. É, já que é o título do seu trabalho, sim, é uma explicada melhor. Entendi. É, lá na parte dos conceitos, no capítulo 1, o Ricardo, preparando o lugar, você só joga o som. É verdade. Aqui eu tinha comentado com ele, né? Antigamente, primeiramente, aquela parte que tem um capa, ele tinha jogado para frente. Então, eu acho que eu tinha falado meio antes, eu acho. Mas aí depois eu mudei para trás e acabei não falando. Mas eu posso falar depois. Você também já respondeu para mim agora. Então, o cara que eu acho que acontece. Quando você fala a expansão da energia livre de Van Dahl, você tem lá a energia livre em função de alfa, A, C, B, e você fala que a expressão dos acontecer tem solução para alfa igual a zero, eta igual a zero. Aí para alfa igual a zero, eta diferente de zero. Quando a expressão 2.20, né, podemos ver que, por meio das equações 2.17, 2.18, que alfa é zero. Assim fica a energia livre em 2.20, mas o alfa aparece aí de novo. Você não fez o alfa igual a zero?
Não, onde que é? A equação 2.22? 2.20. Porque você falou que a equação 2.16, que é da energia líquida de Van Dahl, ela vai ter solução para alfa igual a zero, e eta igual a zero, diferente de zero. Sim. Então, nessa questão 2.20, você já tem já feito as constantes igual a zero, você tem lá V0 mais alfa, eta ao quadrado, mais beta, igual a eta à quarta. Será que talvez esse alfa teria que ser uma outra constante, já que você falou que foi, você fez ela igual a zero anteriormente? Não, é verdade, aqui eu acho que... Porque não é verdade, eu tenho que arrumar isso aqui. Porque, na verdade, o alfa aqui tem um ponto de limpo, pode ser zero, porque eu quero usar essa expansão para definir a expansão lá na frente. Então, poderia ser... É verdade, eu tenho que arrumar isso aqui. Outra letra, uma alfalinha, porque o alfa já atrás não pode ser igual a isso, porque é zero, né? Sim. Dá uma olhadinha aí para fazer a expressão. Depois eu vou corrigir. Peraí. Lá no capítulo 3, Thiago, lá quando você apresenta as teorias das redes que você usou para simular, lá, por exemplo, aparece alguns parâmetros. Você, por exemplo, não descreve o texto que você vai usar os parâmetros AX, AY, delta I, ou delta X. Qual figura? Na figura, figura página 46. Deixa eu ver aqui. Ok. Você tem lá na figura a rede quadrada, depois a fita retangular. Você tem delta Y, delta X, lembra? Você tem delta maiúsculo, você tem um gama. Ficou faltando, definir. Eu defini a primeira rede, faltou a segunda, né? É, são parâmetros de rede, né? Isso. Aí você que definiu. Tem que definir aqui embaixo. Então, para quem está lendo a tese, é bem importante entender principalmente como é feita a simulação. Né? Se você não descreve direito, não descreve de maneira satisfatória, para quem está lendo, acaba ficando bem complicado. Verdade. Nesse capítulo, acho que também não... Ah, e daí lá no capítulo... Já nos resultados, já. Lá no capítulo 4... Só ver aqui. Lá no capítulo 4, você está usando uma amostra quadrada, um buraco quadrado também, né? Isso, um buraco quadrado. Daí lá no texto, por exemplo, você fala no início do capítulo... Lá no capítulo 4, página 57. Você fala só da amostra quadrada, mas não fica nada. Se eu não ver a figura, né? Como assim? Aqui, lá. Lá no início, você fala que a amostra é quadrada e o buraco no centro. Mas o buraco tem uma geometria, um quadrado, né? Isso. Então você tem que falar aqui no texto também. Ah, tá. E daí, essa análise que você faz, eu achei meio confuso, que você faz a análise em função de D. É isso? Isso, em função do aumento desse furo. O D é o comprimento, né? O D, esse D aqui é o comprimento, né? Mas ali a análise é feita em função da área, né? Da expansão da área, né? Esse D é só um lado, né, doutor? Eu não sei se eu perdi ao longo da tese, então ficou meio esquisito, porque se D é comprimento e D é área ao mesmo tempo... Ah, não, o D quando ele é área, o D é ao quadrado, né? O D colocou, é bom colocar uma outra letra aqui, né? Porque, por exemplo, quando você na sua figura lá, você apresenta... Você faz a análise da magnetização em função de D, eu peguei lá e vi D igual a 16. Mas como está fazendo uma simulação de uma área que é maior do que a amostra dele? Na sua apresentação que eu fui reparar, você, esse D é a sua área. Isso, o D é a área dele. Então, a amostra é um lado 12 por 12, né? E o furo é um lado 4 por 4. Então a área lá, o D, ali na figura da D, está gráfico, o D está maior, né? Visto que nesse caso, eu posso arrumar aqui para deixar o interior de D quadrado, já que é um lado ali.
Mas eu posso arrumar a figura, né? Vou ter que arrumar a figura para o comprimento. Mas o que você faz, as análises que você faz no seu gráfico é de uma área. É da área do negócio, é verdade, entendi. Porque o que importa é se você aumenta essa altura que você tem de área para compor. Então, o mais importante é o que você está focando na área. Comprimento. Isso. Então, tem que arrumar, que eu fiquei meio confuso, eu só fui entender agora na sua apresentação, que você deixou mais clara. Tá. Também, Thiago, é com relação ao tamanho da sua amostra. Na introdução, você falava que a dinâmica de cordes, ela tem forte influência no tamanho da amostra. Então, você usa um tamanho de L igual a 12 psi. Né? Você testou outros tamanhos de sistema, que às vezes, quando eu tava de simulação, por exemplo. Uhum. Então, o problema que a gente tinha, a gente sabe que a gente tem limitações computacionais, e uma dúvida que a gente tinha é se você faz, se a gente simulava um sistema pequeno ou grande, se a gente conseguia observar às vezes as coisas. Uhum. Você tem que ver o tamanho do sistema. Né? Você chegou de fazer outros cheques, checar esse tamanho. Esse trabalho aqui, a gente fez ele. Na verdade, a gente começou a fazer o último resultado lá daquela matéria, daquela moça retangular. Mas a gente trabalhou isso na verdade durante um ano e pouco. Aí, quando a gente resolveu fazer a parte das duas bandas, e a gente investiu em uma coisa funcionar muito bem, a gente já encerrou o trabalho. A gente começou a fazer com a moça pequena, a gente não avaliou o tamanho. A gente ficou tão animado quando deu certo na simulação que a gente nem pensou em aumentar e fazer o tamanho da amostra. Na verdade, se tivéssemos explorado um pouco mais a geometria de duas bandas, tinha deixado um pouco mais evitável no trabalho, né? Mas a gente não explorou aumentar ou diminuir o tamanho da amostra. Ela sempre foi esse tamanho aqui. Você chegou de ler alguma coisa sobre a influência do tamanho da amostra nessa... A gente viu, eu vi nesse trabalho que eu citei aqui na apresentação, naquele artigo que eu mostro a comparação, eles têm uma área pequena, e depois eles fazem com uma área maior. Daí ele mostra que o comportamento desses vórtices, já que não são convencionais mais, eles começam a subir em zigue-zague, começam a andar através da. Se a amostra vem de ser uma amostra maior depois, e eles começam a subir em direção à amostra, na direção longitudinal da amostra. E ele está de acordo com o resultado experimental feito já por outros trabalhos do Borato também. Mas aí, essa parte que você falou, a gente pode fazer esse trabalho em outro momento para poder explorar isso. Mas seria interessante, a gente não fez, porque quando terminou, a gente fez muito depressa, e quando viu que deu certo, a gente já resolveu publicar logo. Então, a gente não explorou mais. Essa é a minha dúvida, se você aumentar o tamanho do sistema, você continua com essa mesma configuração que você está obtendo, por exemplo. Então, eu vi que nas suas referências, você citou alguns trabalhos aí, que o pessoal faz com uma rede 20 por 20, por exemplo. Ao invés de 12 por 12, que é bem maior. Acho que não sei qual a referência de olhada lá, que você citou, mas é bem maior, uma rede 20 por 20. Tem trabalhos com redes, temos que fazer trabalhos entre rede acima do mesoscópico ou quase do microscópico, para ver o comportamento. Então, a gente ficou num tamanho razoável, mas aumentar o tamanho da rede, a gente não fez isso. A ideia é fazer isso num momento depois. Eu vi que o trabalho, acho que, além do tamanho, né, é investigar outras geometrias, né, que influencia bastante a dinâmica dos vórtices. Mas, tá, figura a questão do eu já alertei, né? Quando você, daí você fez uma confusão, eu não estou lembrado, acho que não marquei a página aqui, lá no Lambda, você trabalha com HC1, HC2, mas tem um gráfico, o celular, você coloca tudo H1. Então, foi uma confusão, assim, na verdade, até eu fiquei confuso, porque eu comecei a editar a tese, utilizando o CAN, alguns trabalhos colocam, ou H1 ou H2. Então, eu comecei a escrever há 2 anos a tese, então eu coloquei HC1. Quando a gente publicou o trabalho, ficou como H1, acho que no peito, tá H1, aí eu mudei. Mas depois a gente voltou para o trabalho, e aí eu resolvi deixar H1, então eu voltei e arrumei tudo de novo. Então algumas figuras que foram feitas há um ano atrás, há mais tempo, estavam com H1 e aí outras que foram depois foram com H1. Mas aí umas eu mudei e outras eu fui arrumando, porque não tenho dado ainda. Não é isso? Pois é, daí eu vi no texto uma confusão. Tem que trocar para deixar um de fora, ou deixar H1 ou HC1, né? Então, a maioria está HC1, porque eu mudei de novo, eu voltei para HC1, mas ficou algumas figuras. Então, eu vou ter que arrumar isso também. Tem outra coisa que você... Deixa eu ver aqui.
Lá na seção 4.2.1, página 59, quando você faz a discussão da figura 4.2, você está pegando, no caso, uma amostra homogênea, uma interface com vácuo, acho, se não me engano. Gama igual a 1. Isso, aqui é vácuo. Você coloca gama igual a 0. Então tem que arrumar. É, na terra. Dá uma olhada aqui. Ah, daí você fala como você estuda também, chega a influência da área, né? Da área do seu buraco, lá dos valores do campo crítico. Você fala que o campo crítico, ele, o HC1 aumenta, mas o HC2 se mantém constante. Isso. O HC2 se mantendo constante, ele é bom ou é ruim para a supercontinuidade? Ele é bom, o que significa que o estado superprodutor se mantém por mais tempo, né? Então, para tomar a ideia, é manter o estado superprodutor o máximo de tempo possível. Então, a ideia é aumentar o HC2 até o ponto que o próprio ponto mais melhor, né? Por isso, a ideia de utilizar materiais, sei lá, híbridos, misturar superprodutores diferentes, na intenção de manter o estado superprodutor por mais tempo, né? E for só esses efeitos de interface. Você podia argumentar na discussão, né? Uhum. E ali na. É, mas não descreve, só cita ou não descreve, né? Qual que é o papel físico da ancoragem, né? O que você tem que você ancorar esses barcos, Thiago? Ah, esse ancoragem é um pouco interessante, né? Na verdade, é a visualização macroscópica desse efeito da fixação desses vórtices. É interessante. Tem alguns vídeos na internet, quem quiser pesquisar, pode olhar, é fácil de ver. Eles chamam essa ancoragem de PIN, que é a fixação do vórtice, ou tem outro nome chamado de quantum locking, que é o trancamento quântico. Então, em cima, sobre um material, sobre o ímã, você pega o material supercondutor e coloca ali em cima, o vórtice vai passar e vai ficar fixo ali, já que o campo magnético não vai variar. Ele fica preso ali. Então, essa fixação do ímã. Então, tem alguns vídeos onde ele tem uma estrada, um caminho assim, de ímãs, e ele coloca o material, e joga, e levanta o ímã, o material escorrega sobre o material superprodutor e fica preso. Ele não cai, ele gira por cima, ele gira por baixo, mas aquele campo magnético, o fluxo que aparece sobre o material, ele mantém ele preso, ele mantém a estabilidade. Então, essa é a fixação, né, desses vórtices que mantém o material fixo ali. Mas é. Alguns defeitos do material. Hoje você sabe que você aplica a corrente, você vai dissipação de energia, né? Vai levar. Na verdade, o próprio vórtice, o movimento, na verdade, se ele estiver preso ali, então não tem a dissipação dele, ele vai diminuir, o caso do problema vai ficar preso. O problema é se o vórtice começa a se movimentar. A resistividade aumenta porque o movimento do vórtice aumenta a resistividade. Então, ele ajuda a diminuir o estado do supercondutor. Mas se o material está fixo ali, então ele mantém, ele vai destruir um pouco, mas ele vai manter fixo o material. O que se busca hoje, até na construção de nanoestruturas, é aprisionar esses vórtices, para ancorar para. Para manter fixo ali. Para você conseguir o superprodutor por mais tempo. Então, por exemplo, os muitos artifícios que o pessoal usa é colocar defeito, por exemplo, buracos, dots, né, magnéticos, para fazer isso. Então, por exemplo, você está tentando aprisionar usando esses buracos que você está usando no seu problema aí, né? Isso, o que a gente percebeu ali nos nossos dados foi esse aprisionamento dos vórtices ali, né? Por exemplo, por exemplo, acho que seria pertinente uma discussão sobre. Já que você fala sobre a ancoragem, né? Por exemplo, eu estou fazendo algumas perguntas como leitor da tese, né, Thiago? Eu também não sei. Nunca trabalhei com teoria de Sprung-Landau diretamente. Então, a gente tem várias dúvidas que estão aparecendo. Eu notei que a tese está muito bem referenciada, mas em alguns momentos, talvez, né, você sempre queria ser um leitor, para tal trabalho, tal coisa. Mas, às vezes, a gente tem que perder um tempinho discutir com um pouco mais de cuidado, né, alguma dessas referências. Por exemplo, acho que no gráfico que você calcula a magnetização, você fala na figura 4.11.
você afirma que você deve, você deve enfatizar a diferença do comportamento da magnetização em comparação com sistemas de banda única. Mas num discurso só cita a figura, a referência 100. O que, que difere a magnetização que você teve, ou teve com a magnetização de uma banda lá? O comportamento da magnetização de uma banda, a gente observa assim, a cara da magnetização em si, né? Se a gente olhar no gráfico que eu coloquei ali, na energia livre, lá na figura 5.3 e a figura 4.10, a gente observa que a magnetização em ambos os casos são diferentes. A magnetização do material de duas bandas ela é levemente diferente, né, mais encurvada, enquanto a outra é um pouco mais, já vai decaindo conforme os elétrons vão entrando. Então, eu citei, a ideia era comparar a magnetização de uma banda com duas. Essa comparação você direciona o leitor para referência, né? Talvez seria interessante você comparar o resultado, deixar claro essas diferenças. Você só direciona, né? Uhum. Você pode ver isso na. Pode fazer essa discussão depois. E a outra coisa também, já acho que o Ricardo já debateu com bastante com você, que eu tive curiosidade, era saber se essas temperaturas estavam compatíveis com a teoria de Spruill de Landau. Então, mas eu acho que você já discutiu bastante isso daí. Daí tem outras pequenas observações, que daí eu posso passar para você, eu passo o arquivo que eu fiz essas anotações, mas eu acho que de mais importante seriam essas aí, né? Eu quero mais uma vez agradecer ao Alberto, agradecer ao programa de pós-graduação, parabenizar, já pelo trabalho. Obrigado. Então é isso, pessoal. É isso. Opa, então obrigado aí, boa participação a todos aí. Né? Agora vou passar para lá, até mais próximo aí da pessoa do Adói. Boa tarde. Quero primeiro, em momento, agradecer aí o convite do banco, o Alberto e você, Thiago. A sua dissertação está bem escrita, está bem legal. Eu também não vou me alongar muito, porque, afinal de contas, já tem bastante comentário. Eu só queria fazer uma única pergunta, justamente voltar um pouco para a questão que o Fui colocou aí, que é a questão de, já que você está nesse limite aí, no limite mesoscópico, né? E você, por que você não chegar de olhar e ver, né? Como que o tamanho do seu sistema, como que as propriedades do seu sistema mudam com o tamanho? Ou seja, olhar o efeito de tamanho infinito no sistema, né? Ver essas propriedades de efeito de tamanho infinito e realmente para ver se algumas dessas propriedades, às vezes, não são devido a efeitos de tamanho infinito, né? Uhum. A simulação que a gente fez, vamos dizer assim, a gente estava desbravando um campo que a gente ainda não tem muita experiência, então a gente começou pelo modo mais fácil, que é a utilizar a amostra mesoscópica, né? Mas se aumentar o tamanho da amostra, passar do mesmo, aumentar o campo, se a gente passar o limite de fibro fino, a gente vai ter outros parâmetros, como o comprimento de penetração, já não é mais o mesmo, ele passa a ser um comprimento de penetração efetivo, que vai depender da espessura. Então, tem muitas outras problemas que vão mudar na nossa simulação. A gente não fez por experiência mesmo, a gente estava lidando com a parte mais simples, com resultados que a gente encontra na literatura, na baseada em filmes finos, né, na base mesoscópica mesmo. Para poder adquirir experiência ainda, né? A ideia de mudar o tamanho da área, as dimensões da amostra, faltou muito do conhecimento da gente mesmo. É porque eu tenho visto vários trabalhos aí que o pessoal faz mudando o tamanho do sistema, propriedades, ver como que a temperatura crítica muda, coisa desse tipo, né? Com o tamanho do sistema. Então, achei que é uma coisa interessante que você, né, de repente, deveria ter visto isso aí, né, em algum momento, você deveria ter olhado o tamanho do sistema, né, como está se comportando
nessas propriedades de termodinâmica aí com o tamanho do sistema. A gente sabe que, por exemplo, o temporário de magnésio no limite de filme fino, ele acaba tendo 3 danos, quando ele aumenta chegando no modo Tamanbuk, ele já passa a ter as 2 danos. Então, a gente sabe que, variando o tamanho da amostra, vai variar as propriedades físicas, hein? Mas realmente o que faltou foi a gente saber mexer na programação mesmo. Existe esse material, a gente pode fazer simulação de 3D, como o professor Zé Pedro tinha falado, mas a gente está lutando muito com a programação, né? Primeiro que a primeira programação não deu certo, a gente ficou quase 1 ano tentando fazer e não estava certo. Até que chegou, quando o Cristian chegou com o programa dele, que as coisas se desenrolaram. A gente ficou muito tempo batendo em ferro frio até conseguir algum resultado já aceitável, né? Então, a ideia de mudar a área, né, seria para um trabalho futuro, né? Sim. Jair, também é o seguinte, os experimentais, eles têm o tamanho da amostra, entendeu? Então, a ideia ideal era você reproduzir o estudo experimental. Então, o que o pessoal faz? O pessoal pega o tamanho da amostra do experimental mínimo, entendeu? Você copia a amostra, entendeu? Então, a ideia... Bom, a amostra que nós tínhamos inicialmente não era essa. Era uma amostra mais complicada. Mas é o primeiro passo, entendeu? Então, você pega o tamanho da amostra e tem um experimental mínimo. Então, a ideia era essa. Tá bom. Ok. Tá bom, Thiago. Obrigado. Obrigado. Falou, obrigado. O Hulk tá na área, o Hulk conhece aquela estátua lá, tá na área, então. Você... Preciso falar alguma coisa? Também precisa? Sim. Bom, eu sou o último, né? O último não precisa falar nada. O último não precisa falar nada, porque vocês já falaram com toda a propriedade, né? Vamos ver se aparece aqui. Aqui de camiseta, tô em casa, de boa. Entendeu? Ó, eu, como sou o último a falar, né? E ainda tô aqui mexendo no YouTube, aqui fazendo 3 pontos aqui. Eu tive o prazer de ter sido o orientador do Thiago no mestrado. O Thiago é ponto fora da curva mesmo. A gente, né, todo professor teve né, pôde dar aula para ele, conversar com ele, tal, sabe disso. E eu acho que a coisa mais certa que eu fiz foi liberar o Thiago para ser teórico, porque embora ele fale que foi experimental comigo, mas nosso trabalho foi praticamente teórico, né? Nós fizemos teoria de grupo, trabalhamos lá com o professor Rama, né? Porque na época nem tinha equipamento para fazer experimento, né? Então a gente usou lá a teoria do funcional da densidade. Os trabalhos assim, que foi assim, mais tive prazer de fazer com nessa parte teórica, né, foi com o Thiago. E aí eu tive, né, a iluminação de encaminhar o Thiago para o Alberto, acho que eu fiz a coisa mais certa que eu podia fazer, né? Então, eu acho que o Thiago pegou uma coisa boa mesmo para trabalhar, que foi a continuidade. Eu acho que agora ele vai estar de cabeça nisso. Eu acho que eu também, uma hora, vou partir para essa também, vou pensar muito nessa... trabalhar aí com vocês aí, agora com o nosso colega aí, Thiago, aí, fazer umas parcerias. Então, eu não tenho como nada. Todo mundo aí já deu a contribuição com muita propriedade, e eu fico pro final justamente é para dar aquela lisada, dar aquela relaxadinha, né, pra ficar mais bom, tranquilo, tá bom? Mas, Thiago, parabéns você, o Alberto, agradecer aí. Ao Gilney, ao Zé Ricardo, né? Quem mais está aqui? Deixa eu olhar aqui, se não esqueça. O Godoy, né? O professor Antônio, tá? Então, ó, tem muita gente aqui, ó. Tem Você está bem prestigiado, hein, professor? Parabéns. Essa nossa primeira defesa de doutorado. Né? Você agora vai ficar, quando tiver a plaquinha, você, o nome vai ser o primeiro lá na. Né, na quando tiver a 100ª defesa, você vai ser o primeiro. Sou o primeiro, né? Isso é muito importante. Ô, Thiago, parabéns então, tá? E aí, agora, trabalha muito,
dá bola para frente, viu? É isso aí. É isso aí. Obrigado vocês aí. Valeu, professor. Falou, falou. Falou. Roberto. Opa. Eu posso falar uma coisinha? Que aquela hora eu estava agoniado porque a rede estava caindo. Pode falar. Rapidinho, aí é uma questão até que vocês aí no Instituto aí de Física deveriam até pensar, né? Porque essa questão foi levantada até na defesa de tese que você estava, né? Da minha aluna, né? Que é o seguinte, o Thiago aí colocou, né? Como apêndice, né? Tem um apêndice A, B e C, para mim são excelentes, né? Tá lá, as contas todas, ele abriu tudo. Mas o outro apêndice lá, né? Que acho que é o D e o E, né? São, aliás, o D, né? Que são os artigos. A questão toda é a seguinte, né? Esse artigo foi publicado, né? Então, está publicado, será que é factível de colocá-lo na tese, uma vez que ele não é mais de propriedade de vocês, né, da revista, porque foi concedido o direito autoral. Sim. Uma questão aí que é para... Né, eu só estou botando como é que é mesmo a lenha na fogo, tá? E depois é decidido aí, tá, por vocês, tá? Com a questão do direito autoral, tá? E uma sugestão, se esses artigos entrarem de fato depois na versão final da tese, que ao invés de ser apêndice, então coloque-se em anexo, tá? Um apêndice bacana, A e o B e o C, aí depois coloca anexo os artigos, tá? Então, me desculpe aí eu ter essa palavrinha final, mas é porque eu esqueci na hora lá, porque a rede estava caindo aí. Eu acho que não é só a primeira página. Ah, não, você falou, coloca tudo? Coloca tudo. Porque a versão que eu tenho não tem os artigos, eu fechei ele aqui. Aí eu falei, eu vou colocar só o link. Põe tudo lá e eu vou mandar para eles. Aí ele mandou uma segunda versão para vocês, não foi? Então, eu estou com a primeira sim, mas. É só a primeira. Eu vou só uma página, eu vou só um link também, por mim tanto faz. Tá bom, mas eu acho que eu estou aqui na versão sem a primeira versão que você mandou. Bom, pessoal, então acho que pode encerrar, né? Encerramos aqui no horário que está na tese, né? Começou 2h05, né? O Telmo está aí na água. Eu vi aí que o professor Barba entrou aqui na sala. Professor Barba, se você estiver aí, se você quer falar alguma coisa? Não, então, pessoal, eu gostaria de agradecer muito ao professor Barba, da Universidade da Colômbia, porque essa aí é a primeira tese, né, diferente que eu entrei, né? E depois de tudo, né, o Thiago e eu, a gente, uma certa altura do campeonato, a gente estava com mato, né, e sem cachorro, que é um período nessa floresta, até que apareceu o Barba e deu uma grande força, né, a gente pôde cumprir esse trabalho. Então, se o Barba não tivesse ajudado, né? E aí nós estávamos vinculados ainda para concluir. Não tinha terminado, né? Ah, não tinha terminado. A gente não ia terminar. Não tinha terminado por enquanto, né? Bom, eu acho que o papo está aqui. Bom, pessoal, agora o Teldo, o reitor vai entrar, o Evandro vai entrar? Então, oi, Alberto. O Evandro vai entrar ou não? Ele pediu para que eu avisasse ele assim que o último falasse. Eu já avisei ele, tem alguns minutos, tem 5 minutos. Então, o que você pode fazer é fechar para... Tá bom, então sim, outra pessoal da assistência, né? A gente vai fechar a sala por um tempo, aliás, você tem que sair da sala por algum tempo, mas depois volta. Vamos demorar no máximo isso. A gente avisa no YouTube para retornar à sala. Tá bom. Tá? Então, e pelo WhatsApp também a gente vai avisando. Tá. Beleza. A Ira Maia também está aqui, né? Então, beleza. A professora Ira Maia também está presente. Está presente? A professora quer falar alguma coisa? Opa, no final.
como? Porque já então você pela música da sala. Pode sair já? Hã? Já pode sair da sala? Você já me liberou agora, né? Então eu posso sair. Pode sair, tá? A gente avisa pelo WhatsApp para voltar e pelo YouTube, que vai ficar pausado lá no YouTube a transmissão. Ah, é? E quando a banca deliberar e retornar, a gente comunica para que todos possam voltar e fazer as considerações finais. Não, o Teatro, o Barba estava em sala, né? Ele já saiu, professor. Ah, tá. Ok. Teldo, tá me ouvindo? Sim, Alice. Eu vou sair aí, vocês me avisam quando precisar mexer na ata. Tá bom. Tudo bem. Eu chamo para você entrar novamente, tudo bem? Tudo bem. Até mais. Obrigado, Alice. Até mais. Alberto, eu vou sair também, você me avisa, Alberto, eu entro. Tem, eu acho que a Ana Paula e outra menina aqui estão dentro da... Eu acho que elas não viram. Tem Iramaia e Ana Paula que tá aí, tem que tirar. Tá, eu vou tirando e vou interromper a gravação, tá? Vai tirando. Tá. Gravação você pode deixar, Théo. Bom, então grava você aí, Ana Paula, quem quer tirar a Ana Paula? Não, não grava, não. Não tem como gravar o YouTube lá, já está no intervalo. A tela lá agora é intervalo. Tá, tudo bem.
foi um avião, porra. Caramba. É um... Rapaz, entrou um avião ali dentro, cara. Que porra é essa? O microfone do Thiago já tá perto do ventilador, cara. Você deve ter um ventilador aí perto. É ar condicionado, tá? Deixa eu desligar aqui que já tá. Tá bom. Tá pra desligar aqui. Você entrou lá, Lucas? Melhor? Melhorou um pouco. Ó, ali você não pode ler. Oi? Pode ler, então. Roberto? É. Roberto? O Evandro acabou de entrar. Ah, acabou de entrar? Bom, pessoal, é o reitor, né, o Evandro, ele acabou de ser reeleito, né, reitor do FMT. Eu acho que ele foi o primeiro cara que tomou o primeiro lugar da lista que foi nomeado, né, nomeado reitor. Evandro, quer falar alguma coisa? Está sem microfone você aí, tá? Boa tarde, Alberto. Boa tarde aos presentes. Boa tarde à banca. Eu só quero agradecer aqui o convite a participar. Só desligar o ar aqui, que está muito barulho. É, agradecer o convite aqui do Teldo, participar aqui brevemente. E dar os parabéns aqui para do Instituto de Física, em especial para o programa, né, pós-graduação em Física. É a primeira defesa de doutorado. Salvo o melhor juízo, não é isso, Huck? Isso mesmo, exatamente. A primeira defesa, então, quero parabenizar, né, aos orientadores, ao doutorando. Obrigado. Pela defesa. Agradecer à banca por estar aqui presente nesse momento um tanto quanto complexo, pessoal com os filhos em casa, outros mais à vontade aí em casa, tranquilo, e agradecer aqui a física e parabenizar pela defesa, pela primeira defesa do doutorado da UFMT, do PPG da Física. Então, Teldo, parabéns. E pode contar com a gente para os próximos 4 anos. Não fala assim, que a lista nossa é grande, hein? Nossa lista é grande. Não, eu só aceito uma segunda lista depois que mandarem a primeira. Que foi aquele laboratório de videoconferência que ainda não me mandaram as especificações. Vamos fazer. Evandro, obrigado pela presença. Vamos fazer. Agora que a universidade está aberta para a gente estar podendo fazer as medições lá na sala, a gente vai fazer as medições, vai mandar a primeira. Tá, beleza. Obrigado pela presença. Alberto, você é o presidente da banca, passo a palavra. Tá, falou, Evandro. Obrigado por aí. Vamos falar aqui a Alice. Vou familiar a Alice. Vou apresentar agora. Vendo a minha tela? Tenta agora, sim. Vocês estão vendo a minha tela? Estão vendo. Sim. Aos 27 dias do mês de outubro do ano de 2020, às 14 horas, por meio de videoconferência, sob a presidência do professor doutor Alberto Sebastião de Abuda, orientador, reuniu-se em sessão pública a banca examinadora de defesa, tese de doutorado, do discente Tiago Nunes Jorge, do Programa de Pós-Graduação em Física, visando a obtenção do título de doutor em Física. O doutorando concluiu os créditos exigidos para a obtenção do título de doutor na área de concentração
física da matéria condensada, teórica e experimental. E foi aprovado no exame de qualificação no dia 18 de março de 2020. De acordo com os registros constantes na Secretaria do Programa de Pós-Graduação em Física, esta foi a primeira sessão pública de defesa de tese do programa. Os trabalhos foram instalados às 14 horas pelo presidente da banca examinadora, constituída pelos professores doutores Alberto Sebastião de Arruda, presidente, Antônio dos Anjos Pinheiro da Silva, examinador externo, Tiago Miranda Tunes, examinador externo, José Ricardo de Souza, examinador externo, Gilmeiro Figueira Sebende, examinador externo, Maurício Godoy, examinador suplente, Jorge Luiz Brito de Faria, examinador suplente. O pós-graduando procedeu à apresentação de seu trabalho, cujo título é Supercondutores Mesoscópicos via Teoria de Ginzburg-Landau. E em seguida foi arguido pelos integrantes da banca. Os trabalhos de arguição foram encerrados às 17 horas e após a reunião, a banca deliberou por sua aprovação, proclamando o resultado final pelo presidente da banca examinadora, foram concluídos os trabalhos. O título de doutor será conferido sob condição de apresentação na Secretaria do Programa da versão final corrigida nas formas e no prazo estabelecido no regimento interno do programa, 30 dias, juntamente com o termo de aprovação do orientador. Cumpridas as formalidades, às 5h30 horas, o presidente da mesa encerrou a sessão de defesa. E para constar, eu, Alice Regina de Almeida, assistente em administração do Programa de Pós-Graduação em Física, lavrei a presente ata que, após lida e aprovada, será assinada pelos integrantes da banca examinadora, em 3 dias de igual a teor, caso nós, de forma digital. Já está assinada a ata. Eu quero agradecer ao senhor pela orientação, pelos 4 anos, né? Na verdade, foi o senhor que me avisou do doutorado. Eu estava pensando em fazer o doutorado em outro lugar, não sabia que aqui ainda tinha. Aí, lá em dezembro, lá em 2013, o senhor mandou, 2012, 2013, mandou um e-mail falando que tinha aberto aqui a pós, né? Eu falei, beleza, já que está lá, eu vou falar fácil ainda, né? Eu já vim pensando em trabalhar com o senhor. Eu vou ver se eu faço alguma coisa diferente da área de teórica, né? Mas foi muito bom trabalhar com o senhor durante esses 4 anos. Espero que a gente possa trabalhar mais ainda. Eu tenho a agradecer ao senhor, ao professor Huck, pela orientação do mestrado e pela ajuda do durante o doutorado. Agradecer ao professor Teldo pela ajuda e durante esses 4 anos. Quero agradecer aos participantes da banca por participar da banca, né? Foi bastante instrutivo e construtivo durante essas 3 horas de defesa. Mas eu quero agradecer bastante a vocês e muito obrigado. Bom. Vai falar, hein? Não, não. Bom, então, uma palma. Vamos bater palma aí para ele. Ah, palma para. Palma aí. Palma virtual. Obrigado, pessoal. Ah, pessoal, então eu só tenho que agradecer a vocês aí, tá? E sabe como que é, né? Estou com mais 2 alunos aí do doutorado. Aqui é um ato. Deve ter mais uma coisa aí, tá? Tiago Nunes, parabéns, Tiago Nunes, doutor Tiago Nunes. Valeu, professor Caio. Parabéns, valeu. O primeiro do programa vai ser sempre lembrado. Os outros virão, mas você vai ser sempre lembrado, professor. Parabéns, Alberto também. Valeu, professor, valeu. Sempre será lembrado, professor. Não, não se esqueça disso. Bom, pessoal, então, o Zé Bento, você conseguiu assinar ou não? Conseguiu? Tá bom, depois, né? Bom, pessoal, então eu agradeço a todo mundo, tá? E agora tomar cerveja, né? Eu quero agora uma festa. Cerveja. Agora é cervejinha, né? Tomar uma cerveja hoje. Começar mais cedo. Como que é? Depois da Covac, como que é a Covac, que é?
Pena com Vai, que vai ser agora em dezembro. É isso. Parabéns, Alberto. Parabéns, Thiago, pelo excelente trabalho realizado. Valeu, professor. Valeu. Parabéns. Olha lá. Agora eu vou dar aula. Abraço a todos aí. Valeu, pessoal. Abração, valeu. Parabéns, Thiago. Parabéns, Alberto. Parabéns, Thiago. Obrigado, Anderson. Valeu. O presidente da banca não vai dar interesse no churrasco? Não, mas se for virtual, né? Cara, virtual. Fica devendo, pô. É, então, eu tava esperando pra saber, mas ele falou que é virtual e já tá na hora de... Também vai ser virtual, eu tô recolhendo dinheiro para comprar as carnes e transmitir pela rede, viu? Eu faço churrasco aqui e transmito. Do leitor aí, posso do leitor? Obrigado, Evandro. Obrigado, pessoal, pela presença. Alô, professor. Alô, Antônio. Devemos sair já. Roberto, falou, obrigadão aí pelo convite.